melhor, né? Mais alegre. Pessoal, sejam bem-vindos à Rota do Leite, uma iniciativa para compartilhar experiências e novas tecnologias que promovam a produtividade da cadeia leiteira. Eu sou Juliana Matz e é um prazer estar aqui com vocês para conduzir esse encontro. A Rota do Leite é promovida pela Ourofino, empresa de soluções veterinárias com o propósito de reimaginar a saúde animal. Este nosso encontro é exemplo da prática dos nossos pilares como empresa ao oferecer inovação integrada ao agronegócio, envolver e colaborar para a produtividade do setor e construir e nutrir relações com vocês que promovem diariamente o desenvolvimento do nosso segmento. Convido a todos para assistirem ao nosso vídeo institucional. Nossa história começou com uma atitude empreendedora que nos tornou a maior indústria veterinária de origem brasileira. Somos a Ourofino e o nosso propósito é reimaginar a saúde animal. Nosso trabalho é movido por três pilares: inovação integrada, envolver e colaborar e construir e nutrir relações. Conectados a uma rede global de desenvolvimento de novas tecnologias, investimos em nosso centro de pesquisa para inspirar ideias e criar soluções integradas às necessidades do mundo, das pessoas e dos mercados. Em nossa sede estão as 5 fábricas modelos em qualidade e tecnologia, em que é produzido um dos portfólios mais completos do mercado, com produtos para bovinos, equinos, aves, suínos e pets para os mercados nacional e internacional. Nossa fábrica de soluções farmacêuticas contempla todas as formas de produção, como comprimidos, injetáveis, líquidos, sólidos e semissólidos. As instalações atendem às boas práticas de fabricação em linha com os padrões internacionais. A vacina contra a febre aftosa é produzida em uma fábrica exclusiva que está entre as mais modernas da América Latina e é classificada no nível mais alto de biossegurança. Nossa linha de reprodução está entre as mais completas do mercado e é produzida em uma planta exclusiva. Em uma área de 2.000 metros quadrados totalmente dedicada à fabricação de defensivos animais, produzimos uma linha completa de ectoparasiticidas. Em 2017, apresentamos o projeto que atende ao futuro da saúde animal no mundo, a fábrica de biotecnologia para vacinas e soluções recombinantes para bovinos, suínos e pets. O investimento nos coloca em um novo mercado de demanda internacional. Com nossas referências em tecnologia, segurança e qualidade, produzimos também para outros laboratórios veterinários, como terceirização, incluindo a fabricação para grandes multinacionais do setor. Para colaborar com a evolução da saúde animal, nós pensamos e agimos no sentido mais amplo, nos dedicando às pessoas e trabalhando em colaboração com nossos clientes, parceiros e comunidades. Por isso, promovemos o aperfeiçoamento de milhares de profissionais com treinamento constante, seja pelo nosso programa de TV Ourofino em Campo ou pelo nosso Centro Técnico de Capacitação. O local também inclui o Centro de Pesquisa Veterinária para execução dos estudos clínicos e ensaios para liberação de produtos. Tudo em conformidade com as boas práticas clínicas veterinárias de biossegurança e ética animal. Estabelecemos maneiras abertas e transparentes para inspirar, construindo e nutrindo relações em um processo de constante colaboração com toda a cadeia de produção. Nossa marca está presente em todo o Brasil, além de filiais com equipes próprias no México e na Colômbia. Assim, seguimos com nosso compromisso de desafiar o pensamento convencional e promover o crescimento sustentável de uma nova saúde animal no mundo. Ourofino. Inspirar para cuidar, produzir e desenvolver. Muito bem. Então, agora, para recebê-los nesta manhã, eu convido os responsáveis pela organização desse evento, que são os nossos gerentes de produto, Thales Vecchiato, o Evandro D'Avanço e o Gustavo Paranhos, para subirem aqui ao palco. Vamos recebê-los com uma salva de palmas. Bom dia, pessoal. Oh, mas tá fraco aí. Bom dia. Aê. Eu queria apresentar para vocês meus amigos. Praticamente aí a gente vive mais junto do que a própria família.
O Evandro, ele é o gerente de reprodução da companhia. O ano passado a gente teve a Michelle ao nosso lado, ela que a gente conduziu o evento, quem veio o ano passado. Então, fazer um benchmark aí, vocês veem que a gente está melhorando. E junto a gente tem o Thales Vecchiato, que ele é o gerente de corte. Então, a gente passou aí desde janeiro, praticamente desde o ano passado, na hora que acabou o evento, a gente está tentando orçar, desenhar e fazer o melhor evento para trazer vocês aqui. Vocês se apegaram, mas todo mundo aí está com um cronograma atrás do crachá. Esse cronograma foi muito difícil a gente colocar esses palestrantes dentro dessa sala para poder trocar experiências com vocês. Então, a gente pensou nos mínimos detalhes, pensando em nutrição, vedação e conservação de alimento. Pensamos em saúde da glândula mamária, reprodução. Então, é um evento bem completo, só que ele vai ficar completo só com vocês, com comprometimento, um entendimento e a troca de experiências que a gente vai passar pelo dia aqui. Então, eu convido a vocês a trocar essa experiência, se jogar, esquecer um pouco o celular e se entregar realmente à troca de informações. O network aí com os companheiros que faz muito tempo que não vê, e principalmente a troca de informações com os palestrantes que aqui vão deixar. Porque senão a gente só vai estar corpo presente e não vai conseguir trocar realmente as informações que a gente se propôs a fazer, que é vir aqui e ganhar conhecimento. Que conhecimento é uma coisa que não tem valor mensurável, né? Então, cada um sabe o quanto custa para si e quanto que você pode usar no seu dia a dia. Então, muito obrigado. Se sintam à vontade, qualquer coisa, estamos à disposição dos senhores. Juliana, é com você. Obrigada, Gustavo, Evandro e Thales. Daremos então início à programação e eu quero fazer algumas explicações para vocês. As perguntas, elas serão respondidas durante a mesa redonda que vai acontecer no final do dia, certo? Então, todas as perguntas, por favor, anotem para que elas sejam feitas ao final do evento. E também quero reforçar que no final da Rota do Leite, cada participante que estiver aqui na sala ganhará o livro, esse livro aqui que eu vou pegar aqui na mão, Controle da Mastite, que foi escrito pelo pesquisador, professor Marcos Veiga. Olha que presentaço que a nossa Ourofino preparou para vocês. Então, é uma oportunidade única, mas tem que acompanhar até o final do nosso encontro. Certo? Para abrir a programação, a gente conta com a ilustríssima presença do presidente da Associação Brasileira dos Produtores de Leite, Geraldo Carvalho Borges, para falar sobre a Abra Leite e a atuação da entidade em toda a cadeia produtiva. Geraldo, por gentileza, vem ao palco. Vamos também recebê-lo com uma salva de palmas. Muito obrigada por estar aqui conosco. Obrigado, Juliana, né? Vamos começar a quebrar protocolo. O Gustavo acabou de dizer que, como eu não vou poder ficar até o final, eu vou ganhar o livro assim mesmo, né, Gustavo? Eu tenho que levar um, né? Eu não vou poder ficar até o final, outra quebra de protocolo que eu combinei com o Gustavo. A Juliana não foi nem avisada. Eu não vou poder estar aqui na rodada de perguntas, então, no final, a gente pode abrir uns 5 ou 10 minutos, né? Pode ser? Porque aí a gente debate, participa, vamos ver se vocês podem tirar alguma dúvida que tiver a meu alcance de não ficar... Ah, o Geraldo não vai estar aqui na hora e, de repente, tem algum assunto que queira falar e a gente não esteja aqui para discutir. Primeiramente, bom dia com leite. Todo mundo que tomou leite aqui, fala bom dia com força, por favor. Aê, comeram queijo, né? No café da manhã, a gente estava policiando lá hoje, quem comeu, quem não comeu queijo e tal. Gente, primeiro agradecer o convite feito pela Ourofino. Em nome do Gustavo, agradeço toda a equipe, todos os participantes da Ourofino e demais pessoas presentes. Queria ver com quem que a gente está falando. Quem for produtor de leite, não importa o volume, levante a mão, por favor, só para ter uma ideia. Ok. Os técnicos agora. E os que são técnicos e produtores ao mesmo tempo. Ótimo. Tem alguém de laticínio? Dois. Cooperativa de laticínios? Ok. Então, vamos lá. Abra Leite. Amigo, pode botar aquele vídeo?
Eu vou apresentar rapidamente um vídeo de um minuto. Em seguida, Abra Leite existe para fortalecer os produtores de leite, criadores, técnicos, empresas e entidades do setor. A Abra Leite conecta você com milhares de produtores, possibilitando troca de experiência e conhecimento. A Abra Leite tem acesso direto ao executivo e legislativo para defender o produtor, garantindo o preço justo e estável do leite. E para facilitar, a Abra Leite tem sede própria. Em pouco tempo de criação, a Abra Leite já fez a diferença na vida de muitos produtores em todo o Brasil, que hoje estão representados e assistidos por uma instituição forte, ativa e que luta pelos interesses dos produtores, criadores, técnicos, empresas e entidades. Feliz. É bom para você. É bom para o setor. Abra Leite. Associação Brasileira dos Produtores de Leite. Esse vídeo foi apresentado na Mega Leite do ano passado. Ele ficou rodando na exposição e esse ano novamente. Esse é um vídeo de linguagem simples para produtores, pessoas que são da área do setor. E nós agora estamos preparando, já tem quase um ano que a gente vem trabalhando, em cima de um vídeo totalmente diferente, voltado ao público consumidor de leite e derivados, público que nunca consumiu e público que deixou de consumir. Uma linguagem totalmente diferente, visando incentivar o consumo pelas virtudes, qualidades do alimento, né, para o ser humano, do leite e dos seus derivados, e também pela importância econômica e social dessa cadeia para o país como um todo. Vou começar a palestra, mas antes eu queria apenas registrar a presença de dois membros do Conselho de Representantes Estaduais da Abra Leite, que eu gostaria que viesse aqui à frente, só para que as pessoas vissem, que é o Alberto, lá do Rio de Janeiro, e Dona Magnólia, aqui de Uberlândia. São representantes da Abra Leite, conselheiros estaduais, que fazem parte da instituição, são, inclusive, fundadores da entidade e pessoas que acreditaram, a entidade é super nova, nós vamos falar sobre isso aqui. Então, se vocês tiverem que aplaudir, peço que aplaudam a essas pessoas. Dona Magnólia Guerreira, aqui de Uberlândia, né? E a gente, acho que quase todo mundo conhece, uma pessoa muito participativa, ativa na criação de gado de Girolando. Alberto também produz leite lá em Resende, no Rio de Janeiro. Já foi secretário de Agricultura do Estado do Rio de Janeiro e também de Resende, do município de Resende. São pessoas bastante ativas, participativas e que ajudam bastante a entidade a desenvolver. Vocês vão ver que são 200 membros no Conselho de Representantes Estaduais e dois nos deram a honra de estar aqui presente hoje. Uberlândia tem mais dois conselheiros que não puderam estar presentes, que é o Tiago da Chapetuba, que mora aqui em Uberlândia, mas ele está com outro compromisso, pode ser que ele apareça mais tarde. E o Paulo, que já foi presidente aqui, o Paulão, né, que já foi presidente do Sindicato Rural aqui em Uberlândia. Nós temos em todos os estados hoje, e essa lista está disponível no nosso site. Começando com vocês, a gente começa a palestra mostrando algumas deficiências que não é novidade para ninguém aqui, mas que a gente estudou até a abertura da entidade no dia 12 de julho de 2017. E essas são, talvez, as principais deficiências da classe produtora de leite e, de certa forma, do setor da pecuária leiteira. Desunião, essa todo mundo sabe, todo mundo sempre falou, comentou, mas é um problema sério dentro dessa classe produtora. Quando a gente vê esse vídeo da Abra Leite, a gente fica pensando, poxa, a ProSoja existe há 22 anos, a Abramilho há mais de 20 anos, a BCZ fez 100 anos agora, a BCS dos suínos tem 60 anos. Por que que a do leite, que tem o maior número de produtores de leite, demorou tanto a surgir uma entidade de abrangência nacional e que falasse como essas outras congêneres, essas que representam classes produtoras dentro do nosso setor agropecuário? Talvez seja essa palavra, desunião, que mais prejudicou a classe. Vocês vão pensar várias outras coisas, a infinidade de formas de produção, estruturas diferentes de produção, produtores tecnificados ou não, grandes, pequenos, isso tudo contribui. Mas a desunião dessa classe sempre foi um problema sério. E a gente enfrenta isso, mesmo com a Abra Leite trabalhando isso todos os dias, nós enfrentamos muito isso. Produtores que às vezes nem acreditam na sua própria atividade e que continuam, normalmente não produzindo leite, normalmente tirando leite. Eu até comentei com a Betânia ali no começo sobre isso, né? Produzir leite é uma coisa, tirar é outra, é muito grande. E com o cenário que nós estamos vendo
que está se construindo com aberturas de mercado, essa negociação do Mercosul com a União Europeia, nós vamos ter que falar sobre isso aqui. Só vai ficar quem tiver muita eficiência, muita coisa vai ter que ser resolvida dentro da cadeia, mas produtores que tiram leite, esses vão ser difíceis vingarem na atividade. Então, sejam produtores ou técnicos, nós temos que começar a enxergar isso. Produzir com eficiência talvez seja um dos maiores objetivos nossos. Mas voltando ali ao slide, dentro daquelas deficiências, desunião, individualismo, que é parecido e caminha junto, desorganização, uma classe que é desunida, ela não tem organização, isso não tem dúvida, né? Falta de posicionamento no mercado. Até 2 anos atrás, nós não tínhamos uma entidade que falasse pela classe produtora de leite. Tinham entidades, até nacionais, que falavam pela classe produtora rural. Mas aquela que falasse, junto à mídia, à imprensa, junto ao governo, junto à Câmara e Senado, que fosse exclusiva do leite, nós não tínhamos até 12 de julho do ano passado. Falta de representatividade, de certa forma, é quase uma consequência dos demais itens, relação de dependência e exploração. Isso vem muito do problema do nosso produto ser perecível. O leite é o alimento mais perecível, mais do que qualquer outro, mais do que fruta. E isso, desde antigamente, desde décadas atrás, a gente sempre teve aquela relação de que está entregando leite e quem está comprando está fazendo praticamente um favor. Isso foi lá atrás colocado dessa forma por leite ser difícil de ser estocado. É um produto extremamente perecível e complicado de estocagem. Inclusive, o próprio Ministério da Agricultura obriga que em 48 horas o leite deve sair da propriedade. Isso é o correto. Não é o que é feito totalmente no país, mas é o correto. 48 horas refrigerando na propriedade e sair da propriedade. Então, essa deficiência do produto faz com que a gente não possa estocar igual um grão, não possa fazer um efeito sanfona, igual a gente faz no boi, emagrece, engorda depois e vende outro período. Isso dificulta um pouco a classe. E ela acaba tendo, a classe produtora acaba tendo uma relação de dependência de quem vai comprar, o que vai pagar, quando vai pagar e o que quer pagar. E isso dificulta muito o produtor de leite, para o produtor de leite. Baixo consumo e pouca exportação é uma deficiência grave do setor. Nós estamos há 5 anos estagnados no nosso consumo per capita brasileiro. Então, a gente, quando brinca no café da manhã igual hoje, volta lá, pega um café com leite, volta lá, pega um queijo. É um exercício diário que a gente deve fazer, cada um de nós aqui, para que a gente consiga aumentar o consumo interno. Nós temos várias ações, por exemplo, com o Banco do Brasil e Caixa Econômica, que está sendo estudado um projeto. A gente começou a divulgar isso agora esses dias, para ver se empurra um pouco o governo para alavancar isso, de instituir não só o cafezinho que já existe em todas as agências da Caixa e do Banco do Brasil, mas instituir o cafezinho com leite. Para isso, nós procuramos, inclusive, o Conselho do Café, que é presidido por um ex-ministro da Agricultura, que é o Silas Brasileiro, que deu todo apoio, inclusive, no sentido de fazermos uma campanha em conjunto para aumentar o consumo do café com leite. Então, o próprio Conselho Nacional do Café não enxerga isso como uma diminuição no consumo do café. Pelo contrário, um aumento do consumo do café e do leite ao mesmo tempo. Então, são ações que parecem pequenas, mas imagina se cada agência desses dois bancos, dessas duas instituições públicas, instituírem café com leite, passar a ter o consumo de leite em todo o Brasil. E daí pode ser expandido para outros órgãos públicos. Então, são ações que precisam ser implementadas, porque pode ser muito bem colocado sem trazer, talvez, nenhum custo a mais por essas instituições públicas, ou pouco custo a mais, mas que vai reverter em muito resultado benéfico à cadeia produtiva do leite. Mas nosso problema de baixo consumo e pouca exportação é muito em decorrência do que está ali embaixo, custo Brasil. Não é só eficiência, nós temos um Brasil que tem um custo enorme em cima do nosso produto, em cima não só do leite, mas de todos os produtos da agropecuária, e isso não nos torna competitivos. Resultado que a gente vê dessas deficiências todas é uma cadeia produtiva do leite muito desorganizada no Brasil, talvez uma das mais desorganizadas do planeta. A gente falando de exportação, pouca exportação, nós temos que pensar, agora acabou de ser aberto o mercado da China. Fica a interrogação, será que nós vamos conseguir vender?
só queijo? Acho que o Marcelo deve falar sobre isso. Será que nós vamos conseguir vender leite em pó? Nosso leite em pó compete com o leite em pó da Nova Zelândia, que já vende para o mercado chinês? Então, são interrogações que a gente precisa trabalhar. Porque não é só abrir o mercado. A ministra sabe disso, ela é super bem intencionada, a equipe toda, mas sabe das dificuldades. Agora, também ficar de braço cruzado e não abrir mercado, e não começar, e não botar as instruções normativas 7.6 e 7.7, que brigam por qualidade, para ser uma das alavancagens do setor, nós não vamos chegar a lugar nenhum. Que todo mundo sabe, está careca de saber, que precisam de 3 tripés para podermos exportar. Qualidade, sanidade do rebanho, aí a Ouro Fino é uma empresa que trabalha com produtos para isso, inclusive. E a outra, o terceiro tripé, é preço competitivo que nós não temos. Então, são 3 tripés, 3 problemas que precisam, 3 obstáculos que nós precisamos transpor, atravessar, para o Brasil competir e poder exportar leite, exportar lácteos. É uma vergonha o Brasil não ser ainda ou um grande ou o maior exportador de lácteos do planeta. Nós deveríamos ser há muito tempo, mas essa desorganização da cadeia não nos permite. Olha como estamos na carne, na soja, no frango, em vários produtos. E o leite é o quê? Em Brasília, é a ovelhinha negra. É o patinho feio da agropecuária brasileira. Infelizmente, é o que eu ouço lá, viu, Beto? Brincam, fazem chacota com a gente. Queria até anunciar aqui, o Beto é hoje, acho que o maior produtor de leite ainda, Colorado, né? Prazer você estar aqui nos ouvindo. Abra Leite é do pequeno, do médio e do grande produtor de leite. Outra coisa que eu comentei no café da manhã com o Gustavo. Nós trabalhamos toda a classe produtora de leite. E precisamos achar solução para o pequenininho, para o agricultor familiar, para o médio, para o grande e até para o maior produtor de leite do Brasil. Que agora, até comentei com ele, uma das ações que a gente está brigando muito lá com a ministra nos defendendo, mas o Ministério da Economia ainda não cedeu, é tirar os impostos de importações de alguns equipamentos, produtos, insumos da pecuária leiteira. Dentre eles, eu comentei com o Beto, o robô, que custa R$500 mil, poderia cair para R$140 mil, porque nós pagamos 70% de impostos para colocar um robô no Brasil. Então, muita coisa precisa ser mudada na cadeia produtiva para que o Brasil alavanque, o Brasil seja realmente competitivo. Hoje, nós não temos preço competitivo. O leite em pó na Europa, hoje, é mais barato na Ásia, por exemplo, na Nova Zelândia, na Oceania, do que o preço pago em média CPEA Brasil. Então, por aí a gente tem noção de como paga o produtor. Média Brasil, média do que foi pago ao produtor. Então, como que a gente vai conseguir competir dessa forma? Desonerando a cadeia, aumentando a eficiência dos produtores. Tem muito tirador de leite, muito. Tem tirador de leite pequeno, médio e grande. Nós precisamos ser todos produtores com eficiência. Tudo isso é dever de casa que nós vamos ter que fazer muito daqui para frente, principalmente com esse acordo novo, e que daqui 2 ou 3 anos já vai estar aprovado nos congressos dos países da Europa e dos países do Mercosul. Dentro de 3, 4 anos começa a diminuir a cota criada inicialmente, também desgravar os impostos, até daqui 10, 12, no máximo 15 anos, qualquer produto lácteo da Europa entrar aqui sem nenhum tipo de taxação, sem nenhum tipo de imposto. E além de eficiência que esses países da Europa têm, eles têm 2 coisas que nós não temos, incentivo e subsídio. E aí nós vamos ter que competir com tudo isso. E quem não é produtor aqui, eu vi que percebi que inclusive é a maioria, tem que ter uma preocupação muito grande com isso. Porque se dessas 1.171.000 propriedades que produzem leite no Brasil, não acharmos soluções para que todos eles continuem na atividade, ou pelo menos a maioria deles, muita gente que trabalha nesse setor vai ver a dificuldade que a cadeia toda vai atravessar, inclusive de assessoria, de prestação de serviço, de faltar, às vezes, postos de trabalho, inclusive para os técnicos, para os profissionais do setor e as empresas onde ministram as vendas. Rio Grande do Sul, em 2018, saíram mais de 20 mil produtores de atividade. Será que foi bom para as empresas que vendem produtos para os produtores de leite? Com certeza, todo mundo está enxergando o problema. Por isso que muita gente, todas essas empresas, instituições, abraçaram a Abraleite, ajudaram a construir sede, ajudaram a entidade a nascer. Queria, inclusive, fazer um agradecimento. A Ouro Fino contribuiu com a sede da Abraleite. O nome dela vai estar lá na placa, junto com outras empresas do setor.
que acreditaram e entenderam que precisavam apoiar uma instituição que fala, defende e trabalha pela classe produtora de leite. Então, isso mostra que vocês, a Ouro Fino, enxergou a necessidade de defender e melhorar para que essa classe não sucumba, não possa vir a sucumbir totalmente, não. Mas nós não podemos deixar acontecer o que aconteceu nos Estados Unidos, que na década de 60 eram 2 milhões e 800 mil produtores e hoje são 39 mil produtores. Ano passado saíram mais de 1.000 da atividade, só em um estado, o maior estado produtor de leite dos Estados Unidos. Então, com certeza, ainda está se ajustando e vai diminuir esse número mais ainda. Talvez alguma coisa próxima do que é a Nova Zelândia hoje, 12 mil produtores de leite. Nós não podemos deixar isso acontecer no Brasil, não só pelo problema econômico, mas pelo problema social. Imagina 1 milhão de produtores sair da atividade, sabendo que a média é de 4,5 postos de emprego por propriedade no Brasil, segundo a Embrapa. Fiz uma conta grosseira, sai 1 milhão de produtores e 4,5 milhões de empregos diretos. Seriam o quê? 5,5 milhões de pessoas ou 5,5 milhões de família, que é o pior. Lembrando que no campo e no leite são as famílias mais numerosas. Enquanto eu tenho um único filho, os meus funcionários têm em média 5, 6 filhos, os que trabalham na fazenda. Isso é normal no Brasil. A população urbana diminuiu, a quantidade, a família diminuiu, mas a rural ainda continua muito grande, muito numerosa. Tá? Então, assim, um casal que não tem condições de criar mais do que 2 filhos no campo, tem 5, 6, 7 filhos. Se essa pessoa perdeu o emprego no campo e for para a cidade, imagina o caos social que a gente vai viver, além dos 14 milhões de desempregados que nós temos. E muitos desses 14 milhões de empregados vieram da nossa atividade. Porque o nosso censo do IBGE, bom, ruim ou razoável, é o que nós temos para seguir, são as informações que nós temos. Mostra que gradativamente vem saindo muita gente da atividade. Tá? Hoje, 1.171.000 propriedades, mas nós já fomos 1.850.000 propriedades há 2 censos, há 20 anos. Então, imagina que muita gente que ficou desempregada na zona rural produzindo leite, foi para a cidade. E tem emprego hoje na cidade? Construção civil está empregando? Ainda nós estamos vendo uma mudança no país? Ainda não. Então, é preocupante. A missão da Abraleite. Qual que é a missão dessa Associação Brasileira dos Produtores de Leite? Muito simples, né? A primeira coisa que aparece é justamente o contrário lá do outro slide. Precisa unir a classe produtora, as entidades do setor, o setor como um todo. Essa união vai gerar formas, maneiras da gente caminhar junto. Eu estava comentando com o Alberto ontem sobre a dificuldade de entendimento entre produtor e indústria no Brasil, a dificuldade que a gente tem entre produtores no Brasil e, às vezes, até entre a própria indústria. Então, às vezes, os elos não se comunicam, não sentam, não se juntam para lutar em prol do Brasil, ficam degladiando dentro da nossa cadeia produtiva do leite. Quando todo mundo deveria estar unido, pensando em sermos competitivos e em passarmos a Nova Zelândia, que é o maior exportador de lácteos do planeta, e que é do tamanho do Rio Grande do Sul, e isso para nós é uma vergonha. É uma vergonha o Brasil do tamanho que ele é. Um único estado nosso é do tamanho da Nova Zelândia, da Ilha Norte e Ilha Sul. Então a gente vê como a gente precisa mudar e evoluir. É só ver as médias, né, por matriz, por propriedade, do país como um todo. Existem alguns estados que destacam, alguns produtores e criadores que destacam, que têm números muito bons, têm eficiência, mas, no geral, no grosso, quando se fala em 1.400.000 propriedades de leite, precisa mudar muito. Precisa muita coisa ser mudada nessa cadeia. Continuando, segundo item, criação de políticas públicas para a pecuária leiteira. Dentro disso aqui, não é só projetos de lei, são assuntos dentro do legislativo e dentro também do executivo, e que não vinham sendo trabalhados até 2 anos atrás. Hoje, por exemplo, nós acompanhamos 46 projetos de lei dentro da Câmara do Senado e já temos 3 leis aprovadas. Isso é muito lento, o efeito dessas leis, até elas serem regulamentadas, entrarem em vigor, é lento, mas precisa ser feito, precisava ter sido feito há mais tempo, não para complicar mais,
mas para regulamentar o setor, para trazer realmente uma maneira melhor, até de convivência dos elos e de segurança para todos. Continuando, defesa dos produtores e seus produtos. Isso aqui é muito importante, porque veganos são muito poucos perto dos produtores de leite no Brasil. Se juntarmos nossos parceiros com os produtores de leite, nós somos muitos, somos gigantes. Mas esses veganos, que são poucos, fazem um estrago muito grande, batendo no produtor de leite, batendo no nosso produto, como fazem com outras cadeias de produção animal, né? Como a carne, por exemplo. Mas a nossa precisa ser muito defendida, porque ela está muito visada, muito focada. Nós temos um médico dando palestra falando mal do leite. Aí é um médico que a gente sabe que ele já falou bem de um produto e falou mal do mesmo produto. Então, ele é um médico que, pagando bem, que mal tem, né? E é um charlatão, foi o que eu ouvi outro dia sobre ele, achei o melhor termo para essa pessoa, mas que tem um gabarito muito grande, tem o dom de ser palestrante, tem o dom de neurolinguística, escreveu mais de 40 obras de autoajuda, talvez seja um dos melhores palestrantes do planeta, inclusive estudou e dá palestras e cursos nos Estados Unidos, e ele desce, vou usar um termo bem nosso, lá da roça, desce a lenha no produtor de leite, e desce a lenha no nosso produto. Produtor de leite não, perdão, ele desce a lenha no nosso produto, né? A gente, por tabela, se sente ofendido. É, diferente dos veganos, que também falam que nós maltratamos animais, que nós fazemos muitas coisas erradas. Esse não, ele vai com oratória muito boa e mexe com a cabeça do consumidor. E se você acreditar, você vai falar mal do leite, vai parar de consumir, vai parar até de produzir leite. Ele pode até confundir a cabeça das pessoas. Nós vamos ter que saber lidar com isso. Enquanto o Drauzio Varella, lá o médico do Fantástico, palestra para falar bem do leite, nós nunca vimos ele falar mal do leite, ele não tem esse comportamento dúbio de falar bem e mal, o outro faz isso com vários produtos que nós vimos. Outro dia eu vi ele falando bem do leite num vídeo bem antigo. Mandaram para mim, olha o cara que fala mal hoje. Eu não tinha visto isso ainda. Mas já tinha visto ele falar bem de óleo de soja, mal do óleo de canola. Depois ele inverteu. Então tem alguma coisa errada nisso, né? É a indústria que paga melhor e ele fala para essa indústria que paga melhor? Então nós vamos ter que nos defender de veganos, de palestrantes, médicos sem escrúpulos, qualquer pessoa que seja. Todo mundo sabe que tem vários cruzeiros e festas e férias de pediatras. O pediatra do meu filho, eu tenho um filho de 5 anos, conversou muito comigo uma ocasião, 2 anos atrás, quando a gente estava montando a Abraleite, sobre isso. E é muito perigoso. Hoje tem pessoas que se vendem até para umas férias com a família. Então, um profissional, para falar bem de um produto e mal de outro, às vezes ele muda de opinião, muda até tira até a ética profissional dele para falar bem de algo e mal de outro produto que ele quer prejudicar para vender o outro produto. Então, nós vamos ter que ter muito cuidado com isso. Isso está aumentando a cada dia. No Beba Mais Leite, da Flávia. A Flávia é nossa segunda diretora científica. Acho que todos devem ter ficado sabendo, ou a maioria, que pararam o evento dela, simplesmente entraram no palco e não queriam deixar o evento acontecer. 14 manifestantes veganos. E o que é pior, eles tinham gasto passagem aérea, hotel, etc. Será que eles gastaram do bolso deles? Outra interrogação para a gente levar para casa. Será que tem alguém por trás disso? Será que tem alguma indústria, algum país? Bom, que ninguém quer o sucesso da cadeia leiteira brasileira, nós sabemos que não querem. Os países que são concorrentes não querem que a gente incomode no leite. Nós já incomodamos na soja, na carne, em várias outras cadeias. Então, é perigoso até um próprio país estar estimulando isso aqui no Brasil. Nós vamos ter que ter muito cuidado com isso daqui para frente. Promoção do leite e derivados, ao mesmo tempo que nós temos que defender, nós temos que promover. Eu comentei no início com vocês do vídeo que está sendo criado, que é uma forma de promoção. E nós precisamos divulgar maciçamente esse vídeo quando ele estiver nas redes sociais. Lembrando que o presidente que aí está foi eleito sem tempo de televisão, através das redes sociais, e que está aí hoje governando o país. Então, será que a gente não consegue eleger o leite e seus derivados nas redes sociais? Eleger como um alimento saudável para o ser humano, vender a imagem de um produto bom?
Então, nós precisamos de divulgar, inclusive, todas as matérias boas. A Veja publicou recentemente, eu não gosto da Veja, acho uma revista polêmica, mas ela divulgou uma matéria muito boa, que a gordura do queijo não fazia mal para o coração, foi feita uma pesquisa na Inglaterra e tinha respaldo, a matéria era uma página, nós divulgamos e observamos. Ninguém divulgou, nem produtor, nem técnico, ninguém repassava, ninguém uma forma de dizer, praticamente ninguém. Mas quando acontece de morrer 13 vacas eletrocutadas e a foto delas de pendurada no canzil, todo mundo divulga. Uma mulher morre porque pegou brucelose na ordenha no Paraná, todo mundo divulga. O laticínio Godan do Rio de Janeiro é fechado, Polícia Federal em cima, prenderam os donos, todo mundo divulga. Vai no site da Globo, pega o que já foi dado no Jornal Nacional e sai distribuindo nas redes sociais. Será que isso faz bem para a gente? Será que todo laticínio faz o que esse Godan fez? Será que todo dia morre uma mulher proprietária lá, agricultora familiar, proprietária das vacas, ordenhadora das vacas, todo dia morre uma mulher de brucelose? Será que todo dia morre vaca eletrocutada? Dentro da ordenha, de pendurada, o pescoço, aí pega uma cena daquela, é maus tratos, os animais, aquilo. Isso é muito ruim para a sociedade. Todos que estão aqui nessa sala não têm a cabeça, a mentalidade de uma pessoa urbana, de um urbanoide, que se vê qualquer coisa, ele sai do leite e vai comprar qualquer coisa que se passa por leite. Pessoa que nasceu na cidade, que não tem botina suja, não conhece o que é o campo, se ela tiver, sentir ameaça à família dela, a dona de casa, na hora que ela está lá no mercado, ela pega na prateleira o leite de qualquer coisa que não é leite, é um extrato vegetal, e põe no carrinho dela, no lugar do leite. Compra produtos substitutos. Por exemplo, queijo vegano, queijo de soja, leite de amêndoa, leite de... Você está rindo, Beto? A gente tem que chorar, né? Por isso, a Abraleite tem um dos projetos de lei, foi o primeiro que a gente pediu para ser feito, em 2017. A autora, inclusive, veio a ser ministra agora, mas ela era deputada na época, que é a Tereza Cristina, que proíbe a utilização da palavra leite, palavra queijo, de qualquer outra que designe produtos lácteos, por qualquer coisa que não seja leite. Queijo vegano vai ter que parar de usar, queijo de soja, leite de amêndoa, leite disso, leite daquilo, manteiga de amendoim. Nós vamos proibir isso aqui. E esse projeto de lei está sendo muito bem trabalhado, está bem encaminhado. São coisas, às vezes, parecem simples, mas essas indústrias que estão vendendo esses produtos que se passam por leite ou se passam por derivados lácteos, podem ser as mesmas que nos batem, que falam mal de nós, dos nossos produtos. Nós temos que cortar o mal logo na raiz, porque isso está crescendo e a gente não pode deixar a população ser enganada que está consumindo leite quando não é leite. Pode ter até virtudes nutricionais, mas não é leite. Tá? Quem é veterinário aqui, levante a mão, por favor. É a grande maioria. Nossa, tem veterinário. Agrônomo. Alberto, eu sei que é. Dois. Bem que você falou, tinha muito veterinário. Tem zootecnista? Três. Técnico agrícola? Não tem. Então, a quantidade veterinária aqui, não precisa nem dizer o que é leite, né? Todo mundo sabe o que é leite, né? No mínimo, a definição de uma criança sai de uma mamífera, né? Não dá para pegar um líquido que é água batida com aveia e dizer que é leite. E a Polishop vende uma máquina chamada Vegan Milk Machine. O que quer dizer isso? Vega é vegano, milk é leite, machine é máquina. R$600. Aí eu entrei em Goiânia com a minha esposa, num domingo, num shopping, e tive a infelicidade de passar na porta da loja da Polishop, que a minha esposa é cliente. Lá em casa tem aquelas panelas eletrônicas, aquelas coisas, ela adora isso. Eu, tudo bem, ela gosta, deixa eu comprar. Aí vem cá, vamos entrar. Eu entrei e dei de cara com essa tal, dessa máquina de R$650. Aí eu fiz um teste, deixei o vendedor falar. Ele está preparado, treinado para dizer, só compra essa vaca só por R$650, nunca mais na vida do senhor vai gastar dinheiro com leite, e leite de vaca faz mal por isso, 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 começou a falar. E eu tive que ouvir até o final, querendo dar uma pancada no cara, mas eu tive que ouvir para ver qual é a estratégia de venda. Façam isso. Isso aconteceu comigo em Goiânia. Eu vou uma hora, eu vou fazer em Brasília, outra cidade, talvez aqui nesse shopping, se tiver tempo na hora do almoço, vamos fazer isso. Para a gente ver se estão afinadinhos, porque o de Goiânia estava afinado para vender a máquina, detonando a nossa classe produtora, dizendo que tinha maus tratos animais,
que o leite fazia mal para a saúde, que dava problema no coração, e que aquilo ali era muito barato, 600. Ele tinha uma conta. Quantas pessoas tem na sua casa? Você paga essa máquina em 2 meses, paga em 3 meses, pelo consumo de leite. Pegando água, botando aveia para bater. É um liquidificador, nada mais que isso. Um extrato vegetal se passando por leite. Nós podemos fazer alguma coisa contra a Polishop? Ainda não. Nossos dois diretores jurídicos, o primeiro e o segundo da Valete, estudaram. Um deles é presidente da OAB. Chegaram à seguinte conclusão: só hora que a lei estiver sancionada, a gente pode proibir. Porque se pode proibir de usar a palavra leite, a palavra, qualquer palavra que designe derivados lácteos para produtos vegetais que não são leite, nós podemos proibir a venda de uma marca que faz isso, né? Mas enquanto a lei não estiver vigorando, como é que a gente vai proibir a Polishop? Não existe nada dizendo, você não pode chamar isso de leite. Então nós temos que mudar muita coisa, porque já tem países que têm legislação própria e que não permitem usar essas palavras para produtos vegetais. Nós já temos problemas demais e concorrência desleal é pior ainda para a gente, né? Continuando. Aumentar o consumo interno e exportações são maneiras que a gente vai achar para que a cadeia saia desse marasmo, esse problema que a gente conhece há anos. Qualquer importação de leite do Uruguai e da Argentina, seja ela volumosa ou não, seja ela representativa ou não, e nós sabemos que, em relação ao consumo nacional, não chega a 5% que a gente consome, mas elas causam estrago enorme na cadeia. Talvez por algumas indústrias, alguns grupos, usarem isso como uma ferramenta de manipulação dos preços. E outras vezes, realmente, porque a gente precisa ser competitivo. Nós temos que sair dessa condição de ficar preocupado com leite que entra no Brasil e começar a mandar leite para fora. E para isso, é tudo aquilo que eu já comentei, preço competitivo, qualidade, tudo isso tem que melhorar. E até sanidade. Veterinários que me digam, qual é o município brasileiro que não tem brucelose e tuberculose no Brasil? Alguém tem coragem de falar, levantar aqui e falar? Nem de Santa Catarina. O Ayrton Espisa, nosso conselheiro, foi secretário de Agricultura 8 anos lá. Eu falei com ele, tem algum município que você dá garantia que não tenha brucelose? Alguém levanta e fala, uma cidade, um município que não tenha. Isso entre nós aqui, né? A gente não tem que levar isso para a imprensa nem para o público consumidor. Nós temos que cuidar para que isso seja resolvido. Mas isso nos traz problemas. A comunidade europeia sempre usou isso como argumento para brecar nossos produtos. Será que agora vão continuar com isso ou não? Uma coisa é abrir o mercado, outra coisa é o produto nosso chegar lá. Então nós vamos ter que mudar muita coisa. Nunca foi feito nada de concreto que resolvesse o problema sanitário brasileiro. Já foi feito muita coisa, mas começa e morre, começa e morre. 2 estados ou 3 estados têm um fundo, o fundo não funciona porque o valor de indenização é 3 vezes menor que o valor de uma matriz em média. Então, o produtor pequeno, desestruturado, sem condições financeiras, ele vai matar a vaquinha dele que adoeceu? Esse é o problema. Às vezes, ele até sai da atividade, mas ele não consegue. E a grande maioria dos estados brasileiros, esse risco é do produtor. Ou seja, não existe nada trabalhado para que seja sanado esse problema sanitário no Brasil. E nós vamos ter que sanar isso de qualquer forma. Temos que resolver isso de qualquer forma. Qualidade, sanidade, preço competitivo. Preço competitivo é custo Brasil. Alguns exemplos. Tratores e implementos agrícolas produzidos aqui por empresas que estão instaladas no Brasil são vendidos para os países vizinhos do Mercosul sem 1 centavo de imposto. Porque o Mercosul permite isso. Nós pagamos imposto do mesmo equipamento. O que, que acontece? Nosso custo para manter e ter esses equipamentos é muito mais alto. Esses mesmos países mandam leite para cá, como é o caso da Argentina e Uruguai, em um número maior, e Chile, um número bem menor, mas mandam leite para cá também sem imposto, porque o Tratado do Mercosul permite isso. Então, veja só, o custo de leite desse produtor, desses países vizinhos, é menor que o nosso se comparar em relação ao maquinário. E outros mais que a gente pode citar. O Código Florestal que nós temos é o único país no mundo que tem, o produtor carrega nas suas costas a preservação ambiental da sua propriedade. Trabalhistas, leis trabalhistas, os encargos que nós temos quando empregadores
são muito maiores que os outros países. Vamos comparar com os Estados Unidos. Os Estados Unidos não tem 13º, férias, não tem nada disso que tem aqui. E muita gente sai daqui do Brasil para trabalhar de garçom, babysitter, quer dizer, para um país que não tem as leis trabalhistas brasileiras, não tem a CLT. Será que dá certo o modelo brasileiro ou deu certo o modelo americano? São coisas que a gente tem que começar a entender. Às vezes, quem é funcionário não entende isso, mas quem é empregador entende. Porque, às vezes, deixa de ser empregador pela dificuldade que existe e que é oferecida ao empreendedor no Brasil. E na área rural, ser empreendedor é mais difícil que na área urbana. Nós temos todas as dificuldades do urbano e mais algumas. Energia elétrica nas nossas propriedades rurais funciona? Nenhum estado. Goiás terceirizou, entrou uma empresa europeia e é uma das que está com o maior caos no Brasil, essa Enel, lá em Goiás. A ponto de ficar 10 dias sem energia elétrica em propriedade produtora de leite. Então não adiantou privatizar, né? Tem que mudar muita coisa. E aí nós temos os outros problemas da cadeia, né? Eu estou aqui até saindo um pouco para a gente falar mais um pouquinho. As indústrias sofrem muito com a questão de logística no país. A quantidade de quilômetros que se roda para buscar a mesma quantidade de leite em outros países, como a Nova Zelândia, não dá para comparar com o Brasil. E a qualidade das vias, né? Nova Zelândia não tem nenhuma via que seja de terra. Ninguém fornece leite que caminhão precise pegar a estrada de terra. Todas as propriedades são na beira do asfalto. É um tamanho de um estado brasileiro, é muito mais fácil de ter vias bem conservadas, bem conduzidas. E o Brasil é essa dificuldade enorme. Eu vim ontem do lado do Marcelo Candioto, que é presidente da CCPR, não é mais da Itambé. Ele falou para mim lá, às vezes andar com o leite que é buscado em Unaí, Minas Gerais, ou vem para aqui, para a planta de Uberlândia, ou vai para a planta de Sete Lagoas. Isso significa 450, 550 quilômetros. Todo o leite que é captado no Noroeste Minas, lá em Unaí, aquela região. Imagina o custo disso. Tem condições? Andar 550 quilômetros, o leite captado, primeiro ele sai das fazendas, das propriedades, e vai para um resfriamento lá, uma central de captação em Unaí, da Capu. Aí ele sai de lá, depois anda mais 500 quilômetros em média para ir ser industrializado ou aqui ou em Sete Lagoas. Esse é o Brasil. E imagina as estradas que esse leite andou. Tanto a de coleta nas propriedades, quanto nas rodovias, né? Nós temos rodovia com pedágio que não foi duplicada, tem 7 anos. Eu pago 4 pedágios para a minha fazenda e nunca terminaram o serviço. Então a gente vê como é que é. Muita coisa tem que mudar e a gente tem que fazer por onde isso acontecer, né? E acho que está começando a mudar no Brasil, pelo menos assim, alguma luz no fim do túnel está começando a aparecer. Incentivar qualidade e produtividade, eu acabei de falar sobre isso, eu acho que isso é papel de todas as instituições do setor e todo mundo tem que incentivar isso realmente. O resultado que a gente espera é uma cadeia produtiva do leite organizada, com um produtor forte e com remuneração digna. Porque só sai da atividade porque não tem remuneração. Se tiver remuneração, não sai da atividade. Travou aqui. O que aconteceu? Bom, vamos lá. São datas, rapidamente, fundação da Abraleite, 12 de julho de 2017, então fez 2 anos agora. Vocês vão ver ali que teve registro em cartório, CNPJ, tá? Começou mesmo a funcionar em 2 de outubro de 2017. Então, é uma entidade que não tem nem 2 anos que ela funciona. Ela é recém-nascida, é muito nova. E está trabalhando para que a cadeia modifique, a cadeia mude realmente. Como é composta a Abraleite? Foram 532 sócios fundadores, 100 estavam presentes na Assembleia de Constituição e 432 entregaram suas fichas de sócio fundador durante alguns eventos, algumas exposições que antecederam o mês de julho. Por exemplo, a Expo Zebu em maio foi um local que muitos produtores filiaram, né? Na própria Mega Leite, 15, 20 dias antes, também muitas pessoas filiaram e foi daí que surgiram 532 novos sócios fundadores. 25 diretores eleitos, 9 conselheiros eleitos, exceção do Conselho Fiscal e Consultivo,
aquele número de 200 representantes estaduais, que a gente chama Conselho de Representantes Estaduais, que eu apresentei ao Alberto e à Dona Magnólia, ele é um número que modifica. Essa posição é do dia 16 de julho de 2019, porque à medida que a gente vai tendo novos conselheiros nomeados, esse número vai aumentando. Apresentação rápida dos presidentes, diretores e conselheiros da Abraleite são pessoas que têm algum perfil de liderança, que acreditam na mudança, acreditam na atividade, acreditam que precisa ter uma união e um trabalho coeso para que a nossa cadeia desenvolva. Então, são pessoas que nem sempre são dirigentes, ocupam algum cargo, mas têm que ter esse perfil de mobilização, liderança e de trabalhar em prol disso. Muitos são presidentes de cooperativas, sindicatos, até de federações, mas não importa isso. Importa para nós a pessoa ser proativa e que tenha esse interesse em representar regionalmente ou no estado dele e trabalhar pela instituição. E nós temos milhares de associados em todo o Brasil, que esse número cresce a cada dia, porque a entidade está em plena campanha de mobilização e de captação de associados. Talvez seja a única instituição no Brasil, nós não estamos vendo nenhuma das outras fazer isso, porque todas estão consolidadas, como eu disse, 20, 30, 40, 100 anos de idade, como eu citei a ProSoja, a Abramilho e tantas outras, a BCZ, a BCS de suínos, etc. Algumas realizações até junho, de agosto até junho, inclusive de junho para cá já aconteceu bastante coisa, não deu tempo nem de atualizar a apresentação, mas só algumas coisas para a gente pincelar. Atuação no Congresso Nacional, já são 46 projetos de lei, não são mais 45, que estão em tramitação, já são 3 leis aprovadas, não são 2, eu vou ter que atualizar isso. A gente participa frequentemente de audiências públicas na Câmara e no Senado, onde a gente debate os problemas para que aquelas casas consigam intervir e ajudar em alguma coisa dentro do governo. Atuação no governo federal, ministérios, Casa Civil, órgãos públicos, isso é um trabalho constante, de segunda a quarta em Brasília, nesses órgãos, a gente não deixa de estar presente, de participar, de atuar, cobrar. Suspensão de importações de leite do Uruguai, foi num momento crítico, em 2017, que a cadeia passava por uma dificuldade muito grande, e aqueles 15 dias de suspensão, que várias instituições trabalharam em conjunto com a Abraleite, e que culminou com o Blairo suspendendo por 15 dias as importações, conseguiu segurar um problema sério que estava acontecendo em 2017. Nós sabíamos que isso era paliativo, não resolveria o problema, mas precisava naquele momento. Ou seja, a cadeia produtiva estava na UTI e foi um oxigênio para ela sair da UTI naquele ano. Inclusive, até aqui no Prata teve o SOS Leite, algumas pessoas aqui com certeza participaram. Lembro da Dona Magnólia lá, né, Dona Magnólia, na rodovia, parando o carro lá e fazendo um movimento. Proibição de reidratação e reinvase de leite em pó no Nordeste em 2018. Isso foi através de uma proibição de renovação das instruções normativas 26 e 40, que o Ministério da Agricultura tinha concedido há muitos anos, quando houve um desabastecimento no Nordeste, e não existia desabastecimento em 2018. Pelo contrário, tinha promoções em São Luís do Maranhão, Recife, Salvador, todas as capitais, promoção de leite até 98 centavos. Então, a gente conseguiu provar para o ministro Blairo, na época, que não existia necessidade de usar aquelas instruções normativas, porque não existia desabastecimento. Isso, na época, também ajudou a controlar um pouco. Combate à fraude no leite UHT, a gente fala isso com muito cuidado, porque quando a gente descobriu isso e foi trazido por algumas entidades regionais, nós tínhamos muita preocupação, primeiro, porque a Abraleite tinha um mês de vida. Então, ela estava ainda tirando o CNPJ. E, segundo, tinha acabado de acontecer a operação Carne Fraca. Então, nós não queríamos que chegasse aos ouvidos da imprensa, nem muito menos Ministério Público, e que virasse uma operação, de repente, leite fraco. Mas nós atuamos junto à Secretaria de Defesa Agropecuária, que não resolveu durante 60 dias. Por fim, o ministro resolveu com 90 dias. E 13 grandes laticínios e uma grande cooperativa, não vou revelar os nomes, isso nós nunca revelamos, não tem necessidade, foram autuados com fraude no leite UHT. Ali, ó, 2018. Qual é a fraude? Soro de leite no leite UHT. É uma fraude econômica. Mas isso faz com que o mercado sofra. Com certeza entrou bastante leite fraudado no mercado numa época que a gente estava com excesso de oferta e, às vezes, jogava um problema todo nas costas só das importações do Uruguai e da Argentina.
mas os problemas são maiores do que só as importações. As importações são problema, mas não são tudo. Combate a propagandas agressivas contra o leite. Eu não vou poder estender muito, que já me deram 5 minutos ali, mas eu vou citar rapidamente, e nas perguntas, se alguém quiser fazer pergunta, eu fico à disposição. Tivemos que combater Ambev, Sucos do Bem, Nomu, olha o nome da empresa, Nomu, No é não, Mu é mugido de vaca. Então, quer dizer que essa empresa é contra qualquer coisa relacionada à bovinocultura, né? E outras indústrias e produtores que não são leite. A Ambev foi uma campanha agressiva, não sei se vocês se lembram, nós denunciamos 5 órgãos públicos, Ministério Público, uma série de órgãos, até o Conselho Nacional de Propaganda. A Anvisa, onde ele falava, dê férias às vacas, nosso leite é do bem, quer dizer que o outro é do quê? Por aí vai, né? E não importa se é a maior empresa de bebidas do mundo, precisava combater aquilo naquele momento. Não interessa qual era a motivação daquela empresa. Prorrogações coletivas de dívidas do Banco do Brasil, isso aqui foi em 2017, 18, isso também é enxugar gelo, mas era oxigênio para quem estava no UTI. Inclusão da Abraleite, 4 entidades de produtores na Câmara Setorial do Mapa. Isso que foi um marco, porque a Câmara ficou anos com 11 instituições da indústria e 3 ou 4, o Alberto representa a SNA lá, eu representava a Girolando, agora represento a Abraleite. Mas por muitas vezes eu, o Alberto e o Jonathan, na época, ficávamos só 2 ou 3 vendo as decisões serem tomadas apenas pela indústria. A Leite Brasil faz parte lá também, mas às vezes nem estava comparecendo naquela ocasião. Ainda bem que o Beto confirma, porque é duro falar, mas a gente não tinha representação de produtores de leite dentro da Câmara Setorial. E as decisões dentro da Casa da Agricultura, dentro da nossa casa, não podem ser tomadas pela indústria. Tem que ser tomadas, no mínimo, por um colegiado com paridade, com, no mínimo, equilíbrio de decisões. Então, por exemplo, levaram 20 anos para as instruções normativas 76 e 77 serem implementadas. Será que interessava a toda a classe produtora de leite? Mais interrogação para os senhores. Eu acho bom botar a interrogação, que a gente reflete, que raciocina a respeito. Regulamentação. Bom, essa inclusão vai trazer, ainda não tem paridade. Agora nós somos 9 e eles são 11, mas pelo menos já tem uma força para discutir, para debater, e a tendência é que a gente consiga colocar essa paridade. A ministra tem estudado que maneiras o Blairo conseguiu incluir essas 5 vagas com muita dificuldade, porque ele tem que mexer em todas as 36 câmaras, não só da do leite, como todas as outras atividades, e ainda não achamos uma alternativa para resolver esse problema. Mas precisa de ter paridade, que até o próprio regimento interno diz que é uma Câmara paritária. Como que ela é paritária com 11 a 3, 11 a 4? Não é. Agora 11 a 9, ainda não é. Então nós vamos ter que mexer ainda o doce, vamos falar assim, doce de leite. Inclusão ali, regulamentação dos artesanais orgânicos e a 2. Os artesanais, nós trabalhamos esses 2 anos com a lei do selo arte, foi bastante trabalhada por nós na Câmara, no Senado. Na fase de regulamentação dentro do Ministério da Agricultura, nós fizemos parte de um grupo de trabalho, a Abraleite criou comissões para trabalhar isso, uma delas é do queijo e derivados lácteos artesanais. Estamos trabalhando também uma outra comissão, que é do leite A2, e essa comissão, inclusive, ela é presidida pelo Roberto Janque, que vai estar aqui hoje palestrando de tarde, que foi nomeado pelo grupo que participa, são 30 e poucos membros dessa comissão, e todas as nossas comissões têm um coordenador que é eleito pelos membros, como a do queijo artesanal tem, e agora está sendo criada a comissão dos orgânicos, que é para justamente trabalhar em Brasília assuntos de regulamentação, aquilo que precisa ser trabalhado, discutido e resolvido. Atuações diversas, inclusive em momentos específicos, como paralisação dos caminhoneiros, na época do Fundo Rural, antidumping e outras atuações no dia a dia. Atuações junto ao governo em relação a acordos internacionais e mercados, que é um assunto que eu gostaria de falar, mas não vai dar tempo, um assunto novo, ele entrou ali por último, mas que é um assunto que nos preocupa muito, eu já pincelei aqui, e fica nas perguntas e respostas, a gente pode aproveitar mais uns 5 ou 10 minutos, se vocês permitirem, para a gente falar. Mudanças, está acabando, viu? Mudanças após o surgimento da Abraleite, que a gente começa a ver, uma união nunca vista da classe produtora e dos seus parceiros, a prova disso é a quantidade de pessoas que já aderiram à Abraleite, isso mostra que existe uma intenção das pessoas se unirem e verem uma mudança.
criação de leis e políticas públicas para a pecuária leiteira, posicionamento firme em defesa do produtor, representatividade e reconhecimento. Os mecanismos que a gente atua, agora é um slide de revisão, ele é o penúltimo. Quais são, isso é apenas uma revisão do que eu falei, quais são os mecanismos de atuação da Associação Brasileira dos Produtores de Leite? Cobrança constante e proposições aos governos federal e estaduais, não é só cobrar, tem que propor, tem que participar, levar ideia, debater, nós não podemos só cobrar. Cobranças a laticínios e relações comerciais com a indústria de uma maneira geral, cobrança a quem precisa, como foi o caso da Mococa, acho que a grande maioria aqui sabe o que aconteceu, que deixou 1.132 produtores de leite, 3 estados sem receber, que estão sem receber até agora. Então tem que cobrar, tem que ir, nós fomos lá, levamos Rede Globo, Canal Rural, Terra Viva, etc., fizemos o que podíamos fazer e vamos fazer sempre para combater empresas que não respeitam os produtores de leite. Ao mesmo tempo, nós precisamos ter boas relações comerciais com a indústria para que a gente caminhe junto para o Brasil conquistar o espaço que ele precisa. Nós temos que ser, volto a dizer, o maior produtor e maior exportador de lácteos do planeta. Temos que fazer todos os deveres de casa e temos que atingir isso. Não dá para ouvir, igual ouvir aqui hoje, de um produtor pegar 500 matrizes leiteiras e inseminar com raça de corte. Isso, para mim, foi um tiro no peito, hoje, o que eu vi isso aqui hoje de manhã. Não estou autorizado a dizer quem me disse, a pessoa, mas eu fiquei extremamente triste, decepcionado, porque é uma fazenda que eu conheço, um produtor amigo, e que a gente vê o declínio de uma pessoa que desistiu da atividade. Nós não podemos deixar aceitar isso, nós temos que mudar para que as coisas melhorem. Campanha promocional de leite derivados, abertura de mercados para artesanais A2 orgânicos, não é só abertura para a indústria, tem que abrir no futuro, em futuro breve. Nós não importamos queijo de leite cru da França por preços altos, e nós não fomos lá e ganhamos concurso, várias medalhas na França. Por que que nós não podemos exportar produtos artesanais que têm segurança alimentar para outros países? Então nós vamos começar a trabalhar essa abertura também. Do mesmo jeito que a França manda para cá, por que que nós não vamos mandar para lá? Um exemplo que a gente dá. Vigília ativistas radicais e veganos que combatem lácteos. A gente tem que ter, saber como trabalhar isso. Eu comentei com vocês já na palestra. Acompanhamento e proposição de leis federais. Aqui fica um convite. Até queria pedir, Gustavo, se tiver alguém que puder distribuir essas fichas. Eu vou fazer um convite para quem está presente. Ali tem uma palavra deve. Antigamente a gente falava assim, quem pode? A gente mudou para quem deve filiar a leite. Por quê? Porque acho que todos que estão nessa sala interessam no futuro da pecuária leiteira, num bom futuro da pecuária leiteira. E a instituição, ela é uma entidade moderna, nova, foi criada em 2017, e mesmo com dificuldades, nós contratamos uma empresa especializada nisso, que é a Ferraz Advogados, e ela construiu um estatuto muito bem feito, onde nós temos classes de pessoas que podem se filiar. E essas classes estão bem explicadas ali. Produtores e criadores, técnicos e estudantes de ciências agrárias e biológicas, desde que tenham mais de 18 anos, entidades do setor, como associações, sindicatos, federações, cooperativas, e parceiros diversos, empresas, prestadores de serviços, pessoa física e jurídica. Eu acho que todo mundo nessa sala aqui se encaixa em algum lugar. Ou ele é parceiro, ele é vendedor, ou ele é veterinário, ele é técnico, ou ele é produtor. E tem duas maneiras de se filiar, contribuindo ou não. Quem faz a escolha é a pessoa. Por que que nós criamos essa entidade dessa forma? Primeiro, porque ela é, como eu disse no começo, ela é para o pequeno, médio e grande produtor de leite. Nós sabemos que pequenos e principalmente os da agricultura familiar teriam dificuldade de pagar a contribuição. Então nós criamos um estatuto que a pessoa pode marcar na ficha como ela quer se filiar, se ela vai contribuir ou se ela não vai contribuir. E as formas de pagamento para quem quer contribuir também estão na ficha. É só marcar com um xizinho. O que eu peço é que cada um que puder filiar, entregue a ficha, não importa se vai contribuir ou não, todos vão agregar, vão aumentar a representatividade dessa associação e vai dar força para essa associação continuar o trabalho dela em prol do nosso setor. Lembro, porque acontece muito das pessoas esquecerem de assinar, preencher letra ilegível, principalmente o e-mail e o telefone do WhatsApp, são as formas de comunicação que nós temos. Nós temos mais de 1.000 fichas lá ilegíveis na Abraleite. Então, eu tenho falado agora ultimamente para as pessoas
terem um cuidado na hora de preencher, não esquecer campo em branco e nem de forma ilegível. Então, peço essa gentileza, eu vou ficar aqui pelo menos até a hora do almoço, eu vou viajar depois do almoço, mas podem me entregar durante aqui a palestra, no intervalo, faço questão de cada um me entregar e eu levo para Brasília. Então, o que eu queria passar para vocês é isso, vou abrir, conforme combinado aqui, para 5 ou 10 minutos de perguntas, vou deixar aqui um contato para que vocês possam anotar, inclusive, salvem aquele número, que é um número de WhatsApp, no telefone de vocês, porque os novos sócios que vão preencher a ficha vão entrar em grupos de transmissão de WhatsApp, e para vocês receberem as notícias da Abraleite, vocês têm que estar com esse número salvo no aparelho de vocês, senão vocês não vão receber. Tá? Não adianta a gente mandar, tem que estar salvo o contato, então vocês salvam como equipe Abraleite, ou comunicação Abraleite, como vocês quiserem. Está aqui o número, vou deixar na tela para vocês. Se alguém tiver dificuldade de ler também, pode me perguntar que eu falo. Então, eu fico à disposição para quem quiser debater, perguntar, e agradeço a atenção de todos. Muito obrigado, viu? Obrigada, Geraldo. Pessoal, então, como o Geraldo não vai poder ficar conosco até o final do evento, a gente vai abrir essa sessão. Quem tem alguma pergunta, pode levantar a mão para eu levar o microfone. Vamos lá, por favor, se apresente e sua pergunta. Eu vou pedir só que se apresente todos, tá? Nome, o que faz, se é veterinário, se é produtor, se é as duas coisas, só para eu saber, por favor. Bom dia a todos, eu chamo Alessandro, produtor de leite em Goiás. Você pincelou alguma coisa sobre as normativas, né, que estão em vigor hoje? A gente sabe que elas já foram prorrogadas, alteradas e tudo mais, né? O que eu queria saber, assim, qual que é a posição hoje da Abraleite perante o governo? É apertar para fazer funcionar ou é segurar para quem não consegue se adequar? Porque a gente sabe que para competir para a gente conseguir vender leite no exterior, a gente precisa desse remédio. É um remédio amargo para alguns, mas é um remédio que vai ter que ser tomado. Muito boa a sua pergunta. É Alessandro, né? Muito boa, Alessandro. A gente trabalhou muito nisso. Eu vou até lembrá-los que em abril do ano passado, abril de 2018, a Abraleite fez, entre aspas, uma consulta pública nas redes sociais. Nós recebemos milhares de e-mails de pessoas que nem eram filiadas, inclusive aumentou muito o nosso banco de dados dentro da Abraleite, perguntando qual era a opinião quando as instruções normativas estavam com a consulta pública em aberto. Isso, naquela época, embasou para que nossos três diretores da época que atuaram nisso, o técnico, o científico e o de fomento, apresentassem, no final, um documento ao Ministério da Agricultura, porque, naquela época, a Abraleite não era membro da Câmara Setorial do Leite. E a Câmara apresentou um documento único das instituições que faziam parte. Então, nós tivemos que fazer o nosso à parte, porque nós não éramos membros. Infelizmente, no momento que a gente estava divulgando, inclusive, a divulgação é feita por colaboradores que nem estão sabendo o que está acontecendo no Brasil, disparou a mensagem Brasil naquela greve dos caminhoneiros, no segundo dia de greve dos caminhoneiros. Teve um conterrâneo seu que nos xingou. Será que não está vendo o que está acontecendo no Brasil? A menina que mandou isso, a estagiária, estava na agenda dela mandar toda terça-feira. E ela programou como um robô. Ela não foi perguntar, olha, diretoria, posso postar ou não posso? Só estou te contando um caso sem entender. Prejudicou um pouco, mesmo assim, a gente recebeu milhares de sugestões, né, de produtores técnicos do setor, não só os filiados. Participamos de algumas reuniões na Câmara, naquela época eu era da Girolando, como eu comentei aqui com vocês, e o que foi decidido lá, como você mesmo disse, né, apesar de ter tido prorrogação, esse assunto tem mais de 20 anos, a gente sabe que foi feito com falhas. Isso veio do governo anterior, e esse governo está tendo que assumir. Não estou defendendo governo nenhum, estou dizendo a realidade. Tá? Porque a coisa foi preparada lá no final do ano passado. É tanto que a consulta pública foi em abril, né? Abril para maio. Alguns erros. O Brasil tem problemas estruturais que eu já citei. Questão de logística, estradas ruins, etc., que a indústria sofre. Questão de energia elétrica para os produtores, que afeta a qualidade. O produtor ou tem gerador, ou ele, desculpa o palavrão, ele está lascado. No Brasil todo.
Então, são dificuldades que, às vezes, o governo precisaria ter trabalhado a questão estrutural primeiro, para depois implementar as instruções normativas 7.6 e 7.7. Mas agora, vamos vestir um pouquinho a carapuça? Gente, a questão de CBT é higiene. Você consegue mudar um leite para bom, para ruim, com organização, com higiene e ordenha. Então, tem muito extrativista, como eu falei, muito tirador de leite, que ainda não faz as práticas de boas higienes e não consegue atingir, por exemplo, CBT. A célula somática é mais complicada. Aqui estou falando para profissionais, vocês é que tem que me dar aula, né? Todos aqui, uma grande maioria é veterinário. Mas todos têm que vestir a camisa e conseguir vencer. Tem um tempo bom até o final do ano para que a gente possa se adequar. Nós vamos ter que caminhar. Nós não podemos ficar atrasando isso e continuar produzindo leite de péssima qualidade. Lógico que tem produtores com eficiência que produzem com ótima qualidade, mas a grande maioria do leite do Brasil deixa a desejar. E isso dificulta aquilo que você mesmo falou e que eu comentei aqui, é um dos tripés para a gente poder ser competitivo e sermos exportadores de lácteos. Alimento sem qualidade, isso não existe, né? Não dá para aceitar. Então, nós temos, todos nós produtores, aí eu falo como produtor, temos que trabalhar para ter qualidade no nosso produto. Você vai se alimentar, comprar um produto para você se alimentar, você vai comprar um produto ruim, de qualidade ruim? É só você ter consciência. Tem dificuldades, a questão de temperatura e outras coisas mais, mas eu acho que nós vamos cobrar, nós estamos cobrando cada elo, a indústria tem que fazer o dever de casa dela também, porque a indústria tem que pagar por qualidade, a grande maioria não quer pagar por qualidade, e isso precisa mudar. Nós, produtores, temos que incentivar isso, cobrar, falar. O setor vai ter que se mexer. Indústria, produtor e governo. Agora, que elas são necessárias, não tem dúvida. Está respondido? Obrigado. Aqui na programação, mas como você reforçou, vai ficar até o final da manhã conosco. Daqui a pouco vai ter o Milk Break, então vai ser uma oportunidade para vocês conversarem mais com ele. Agora eu vou pedir para o Gustavo presentear o nosso convidado pela disponibilidade e gentileza em vir participar conosco da Rota do Leite. Muito obrigada. Alô? Muito bem, então o nosso próximo convidado da Rota do Leite é Marcelo Pereira de Carvalho, diretor executivo do Milk Point, o maior portal do segmento no mundo. Ele nos traz para onde caminha a indústria láctea mundial e como o Brasil está nesse processo. Marcelo, muito obrigada pela sua presença aqui com a gente, o palco todo é seu. Vamos saudá-lo com palmas. Obrigado, Juliana. Obrigado, Ourofino, pelo convite, né? A gente está aqui, é sempre um momento especial, não só porque Ourofino é parceiro nosso, mas a gente faz os nossos eventos aí, né? O Interleite, enfim, o Fórum Milk Point Mercado, o Jantar dos Top 100. Então, para a gente é um prazer estar aqui, conseguir dar uma escapadinha aqui e falar um pouco sobre o mercado. Eu já adianto aqui, estava falando para o Marcos, professor Marcos Veiga, que eu acho que eu vou ser um pouco polêmico aqui na minha apresentação. Você vai ficando velho, você vai perdendo um pouco as amarras, vamos dizer assim, né? Então, eu acho que a gente vai conseguir ter uma reflexão interessante, esse é o objetivo aqui da gente nesse dia, né? Bom, só para falar um pouco do que a gente faz, como foi mencionado, a gente tem o Milk Point, né, que vai fazer 20 anos no ano que vem, 20 anos de internet no leite no Brasil. Os nossos eventos presenciais, né? Quer dizer, começou com o Interleite Brasil, hoje já tem o Interleite Sul, tem o Dairy Vision, que é um evento para a indústria de laticínios, principalmente, tem o Fórum Milk Point Mercado, que junta a cadeia toda, que acontece aqui do lado. Temos o Milk Point Mercado, que hoje é o principal serviço de inteligência de mercado do Brasil, na área de lácteos, com 200 e poucos clientes corporativos, tem análises de tendências de preços, correlações entre variáveis, a gente procura trazer inteligência para esse mercado. O Milk Point Radar, que
que é um aplicativo de troca de informações de mercado de leite por parte de produtores. O produtor coloca gratuitamente as informações e recebe um comparativo de como é que ele está em relação à situação de mercado com o volume dele, região, qualidade e preço, né? E o EducaPoint, além do Café Point, né? Quer dizer, que é o portal de café. O EducaPoint, que é uma plataforma de treinamento online com 156 cursos já, em que você pode comprar cursos avulsos ou assinar com uma anualidade ou uma semestralidade e ter acesso a todos os conteúdos existentes. Então, uma oportunidade muito interessante de estar se capacitando continuamente. Tá? Então, esse é o que a gente faz. Pois bem, vamos começar de uma forma bem ampla. A gente está numa cadeia que tende a crescer ou que não tende a crescer. Então, esse dado aqui foi publicado esse ano, né, que é a projeção para 2027 dos países que são superavitários, ou as regiões que são superavitárias e as regiões que são deficitárias em leite. E o que a gente vê nesses dados é que os países deficitários vão se tornar mais deficitários do que os países superavitários vão se tornar mais superavitários. Então, é um mercado que tende a ser demandante. Então, tende a crescer mais a demanda do que a oferta, o que é um ponto bastante positivo. Tá? Então, a gente está numa cadeia que, a nível global, tende a se desenvolver. Isso é positivo. Então, aqui estão as diferenças, né? Os azuisinhos vão aumentar 16 milhões de toneladas e os vermelhos vão faltar 32 milhões de toneladas, que alguém vai ter que produzir essas 32 milhões de toneladas, ou essas 16 milhões faltantes. Né? Tem uma relação muito clara entre renda, aumento da renda e consumo de lácteos. Então, se a gente entende que o mundo vai melhorar a renda, vai melhorar a distribuição de renda, se a gente vai voltar a crescer, a gente tem uma perspectiva favorável para o consumo de proteínas animais e proteínas lácteas. Então, a gente está numa cadeia bastante interessante do ponto de vista de crescimento no longo prazo. Tá? A gente viu isso no Brasil, no período de 2000 a 2015, o nosso consumo per capita pulou de 120 quilos por habitante para 175 quilos. Ou seja, cada brasileiro passou a consumir 55 quilos a mais de leite na forma de vários produtos num espaço de 15 anos. Então, quando falarem para vocês que o nosso consumo é baixo, o consumo brasileiro é baixo. Primeira polêmica que eu vou falar, o consumo não é baixo. Tá certo? O consumo é adequado à renda da população. Ele não é baixo. O Chile é baixo. O Chile tem 140 quilos. O nosso, analisando os dados oficiais, não é baixo. Claro, depois da crise, esse consumo caiu. Então, é óbvio que se a gente tiver uma recuperação de mercado, a gente tende, provavelmente, a voltar. Essa é uma discussão que tem hoje. O quanto do que aconteceu agora foi estrutural, o quanto é conjuntural, mas a gente tende a voltar a ter uma recuperação de consumo. Mas nosso consumo não é baixo. Tá? Nesse período, o mercado total cresceu 70%. Ou 14 bilhões de litros. Quer dizer, o mercado anual em 2015 foi 14 bilhões de litros maior do que no ano 2000. Isso é mais que a produção da Argentina, do Uruguai e coloca o Chile junto. O que cresceu o nosso mercado nesse período aí. Só que depois da crise a coisa andou para trás. Olha o que aconteceu com o mercado de iogurte. Só para a gente ver. Nós tivemos um crescimento astronômico de 2003 até 2014 e nós voltamos em 2018 a volumes de 2008, 2009. Então, esse é um ponto importante que a gente tem que olhar quando a gente fala de mercado. Né? E aqui, a gente não tem muito leite, mas a gente tem valor agregado. Então, o grande problema da cadeia do leite hoje no Brasil é conseguir agregar valor, é conseguir gerar um cobertor grande o suficiente para que toda a cadeia seja bem remunerada. Esse é o grande problema, nós vamos discutir isso mais. Mas aqui está o efeito da crise. Aqui é produto de valor agregado e nós voltamos a níveis de 2008. Essa é a situação dos 4 anos aí de crise econômica. Tá? Quais foram os drivers, né, os direcionadores de crescimento da nossa produção nos últimos 30 anos? Né? Então, se a gente analisar o período de 89 a 2000, o consumo anual cresceu 3%. Esse consumo ele foi 1,6%. Crescimento da população, ou seja, mais gente, aumento populacional, e 1,5% consumo per capita, cada habitante consumindo mais leite. Né? Então, aumento do consumo per capita, que é aquele que eu mostrei no gráfico anterior. Muito bem. O
leite inspecionado cresceu 2,3% ao ano, cresceu menos do que o consumo total e menos do que a produção total, que cresceu 3%. Então, foi um período que a gente cresceu muito pouco, não teve um grande desenvolvimento industrial na cadeia do leite nesse período. Então, foi um período que a gente cresceu, mas não cresceu de forma muito intensa. O que aconteceu de 2001 a 2006? Começou a mudar. O consumo cresceu os mesmos 3%, só que a população, como fator direcionador, perdeu importância, o consumo per capita começou a aumentar como importância, ou seja, cada brasileiro consumindo mais leite, e o leite inspecionado crescendo 5,6%. Então, houve um processo de formalização do leite nesse período. E a produção cresceu 4,3%. A produção cresceu muito mais do que o consumo, em função de substituição de importações nesse período. Foi o momento que a gente substituiu as importações por produção interna. Período seguinte, 2007 a 2013, a coisa aumentou mais ainda. Nosso consumo cresceu 4,8% ao ano. Foi altíssimo. A população crescendo menos e perdendo importância como fator direcionador, o consumo per capita estourando. Então, aqui, 2007 a 2013, foi o momento em que o consumo per capita atingiu níveis bastante elevados. O leite inspecionado continuou crescendo muito, 5%, e a produção crescendo 4,4%. Né? Aqui a gente voltou a importar um pouquinho, mas foi um período de ouro, vamos dizer assim, da cadeia do leite brasileira. E o que aconteceu de 2013 para 2017? Foram esses números. Né? O nosso consumo cresceu negativamente, 0,5%. A população continua crescendo pouco. O consumo per capita, a gente perdeu um monte dele aqui, um monte desse ganho. E todo o andamento da coisa foi atrelado ao consumo interno. Então, o que a gente tem no leite? Né? A cadeia do leite é uma cadeia que tem sido movimentada pelo crescimento do consumo interno. Esse é um fato. Estamos falando de exportação, é interessante e tal, mas hoje o que determina o crescimento da cadeia do leite é consumo interno. Tá certo? E durante muito tempo vai ser isso ainda. Pois bem, a gente fala mal do leite, mas se a gente pegar aqui dos últimos 12 anos, crescimento anual, o leite só perdeu para a soja. Ele teve um crescimento parecido, igual ao do frango, um pouco acima do suíno e muito acima do boi. Então, com todos os problemas da cadeia do leite, é uma cadeia que mostrou e vem mostrando um dinamismo no período em que a gente teve o forte crescimento do consumo per capita. Esse é o grande ponto, né? Ó, a formalização aqui, a porcentagem de leite informal, teoricamente, né, esses dados de informalidade são sempre complicados, mas a gente partiu aqui em 97 com 45%, 43% e chegamos aqui a 27% do leite informal, sendo que esse leite tem aqui o leite consumido nas fazendas, que eu não sei como que alguém calcula isso, né? Hoje, a minha estimativa é que menos de 15% do leite é realmente informal, tanto que é um assunto que não está mais na pauta de discussão, né? É pouco relevante. No começo do Milk Point, né, professor Marcos, o leite informal, ele, o Beto também, né? O leite informal, ele suscitava debates acalorados, né? O Milk Point teve debates acalorados entre professores e tal. Hoje, o leite informal é um negócio que não está na nossa pauta. E olha só, para cada 1 quilo de crescimento do leite informal, se é que teve, nesse período, foram 12 quilos no mercado formal. Então, houve um forte processo de industrialização no leite brasileiro nesse período. Certo? Olha só, importações em relação ao consumo total de lácteos. A gente trabalhava aqui com 12, 13%, 10% do nosso consumo. Aqui, criação do Mercosul, o negócio estourou. Né? Depois disso, com desvalorização cambial e tarifa externa comum, fazendo com que o leite do Mercosul, fora do Mercosul, tivesse uma forte dificuldade de entrar aqui no Brasil, a gente teve uma forte redução das importações. Tá certo? Então, hoje, as importações brasileiras representam aí 3%, 4%. 2016 subiu para 5% em função do déficit de leite que a gente teve no mercado interno e o preço ficou com uma disparidade muito grande. Né? Mas hoje, pelo menos, se a gente analisar o leite dos principais países que entram no Brasil, né, o nosso mercado é um mercado em grande parte protegido. Essa que é a verdade.
Leite da União Europeia vai ter 10 anos para desgravamento, aí desgravação, aí sim nós vamos começar a ter competição com produto de países que têm uma infraestrutura muito melhor. E aí essas questões que o Geraldo colocou fazem todo sentido, porque nós vamos competir com países que têm uma infraestrutura muito melhor, que têm uma rede de proteção muito melhor. Agora, Argentina e Uruguai, eu tive recentemente no Uruguai, é de dar pena. É de dar pena. A Argentina produz a mesma coisa há 10 anos. Há 10 anos, mais? Talvez 15 anos. O Uruguai, eu visitei produtor que veio aqui no Interleite, produtor inteligente, bom. 70 anos o senhor, o sujeito estava quebrado. Quebrado assim, a casa do cara caindo aos pedaços, o carro do cara, a cadeira, a poltrona do cara com aquelas espumas saindo. E ele falou, olha, eu estou melhor que os outros, porque os outros estão perdendo as terras, eu ainda tenho as terras. Estou devendo para fornecedor. Então, o Uruguai é uma situação de penúria. Né? Então, essa é a situação. Então, nós tivemos políticas públicas que criaram a tarifa externa comum, tarifa antidumping, etc. Então, a gente turbinou o consumo interno e deu uma freada no leite importado nesse período. Isso fez com que a gente conseguisse crescer com a produção interna e abastecer esse forte crescimento do consumo. Né? Olha esse dado que interessante. Isso aqui são importações de leite do Brasil e a relação preço Brasil-Uruguai. Então, o que a gente vê aqui? Ora, em geral, quando a relação de preço Brasil-Uruguai sobe acima de 20, 30%, ou seja, quando o nosso preço em dólar fica 20, 30% maior do que o preço uruguaio, a gente tem um surto de importação. Quando isso não acontece, a gente tem uma queda nas importações. Então, o que aconteceu aqui em 2016? Ora, nós tivemos 9 trimestres de queda na produção seguida. Por mais que tivesse crise de consumo, faltou leite, nosso preço estourou, nosso preço ficou 50% em dólar acima do preço uruguaio e aí entrou leite. Essa é a história. Então, importações em algum grau são muito mais consequência do que causa de problema. Depois que elas entram, obviamente, elas entram e aumentam o pool de leite e vão contribuir para que a gente tenha queda de preço. Mas, no geral, elas são muito mais consequências do que queda. Né? Então, aqui, a gente tem a relação do preço brasileiro em dólar com o preço internacional. Então, a gente vê que, nos momentos em que o preço internacional subiu muito, a gente ficou competitivo. Mas, no geral, quando os preços lá fora não estão num patamar muito alto, a gente não é competitivo. O Brasil só participa do mercado internacional quando os preços externos estão muito altos. Então, esse é outro ponto que eu gostaria de ser polêmico, né, e colocar, né, para uma plateia seleta. Né? Qualidade é importante, sem dúvida é importante, a gente vai ter que ter acesso a mercados, etc., mas a primeira barreira que nós temos hoje para exportar não é a qualidade. A gente tropeça já no custo. Esse é o problema. Tem uma matéria que saiu pela Viva Lácteos, está aqui do lado o Marcelo da Viva Lácteos, falando que não vamos exportar commodities para a China no curto prazo, porque não somos competitivos. Então tem que tomar muito cuidado com, agora nós vamos exportar para a China. Então, legal, é ótimo fazer um acordo com a China, mas o nosso problema é o buraco é mais embaixo. Olha só isso aqui, preço do leite dos diversos países em 2002. O Brasil tinha preço abaixo de 15 centavos de dólar, né? O câmbio super depreciado. Então, olha só, Estados Unidos 27 a 35, então era o dobro, o preço americano era o dobro do preço brasileiro. Aqui, o pessoal começou a falar em exportar. A gente tinha o leite mais barato que a Nova Zelândia, tá? O leite muito mais barato que a Europa, enfim. Então, a gente era muito competitivo aqui. Custos de oportunidade baixos, trabalho barato, mão de obra barata, terra barata e o real desvalorizado. Aqui que a turma começou a falar, o Brasil vai ser plataforma exportadora. Só que o que aconteceu nesse período aqui, né, de 2007, 2008, 2009, o Brasil, né, os BRICS começaram a ganhar espaço, né, as moedas emergentes começaram a se valorizar, os nossos custos de oportunidade ficaram mais caros. Então, a mão de obra, o salário cresceu muito mais do que o preço do leite, terra cresceu muito mais do que a inflação, etc. E a gente
teve um forte crescimento do nosso custo em dólar. Chegamos aqui a 50 centavos de dólar em alguns momentos. Então, a gente ficou caro, a gente perdeu competitividade, né? Valorização do real e aumento dos custos de oportunidade, trabalho e terra. Então, aqui, e foi o período em que a gente aumentou o consumo. Então, o que a turma fez? Falou, olha, vamos trabalhar consumo interno e dane-se exportação. Vamos fechar mercado e vamos bombar aqui no mercado interno mesmo. Né? E olha só, esse mesmo gráfico, esse mesmo mapa em 2018, a gente já tem, tinha um preço aqui, 30, 40 centavos de dólar de custo, né? Que, ainda assim, está um pouco mais baixo que os Estados Unidos, mas está mais alto que Nova Zelândia, está, enfim, mais alto até do que alguns países do leste europeu. Então, a gente já não está no grupo dos países mais baratos do mundo, e isso é o nosso grande complicador. Aqui é convergência de preços do leite no mundo. Olha só, até 2007, o Brasil e Nova Zelândia tinham preços muito baixos, tá? Isso aqui corrigido para sólidos, tá? Porque a Nova Zelândia tem sólidos muito altos, e Europa e Estados Unidos, preços muito mais altos. E a gente vê que hoje está tudo mais ou menos misturado, principalmente a gente que subiu. Então, a gente ficou caro antes de ficar bom. Esse é o problema, a gente ficou caro antes de ficar bom. A Nova Zelândia, ela continua competitiva, tá certo? Então, ela manteve uma condição de preço, de custo competitivo. A gente não, a gente ficou caro antes de ficar bom e se aproximou aqui em alguns momentos até preços superiores aos Estados Unidos e Europa. Então, exportações, quais são os entraves? Custo é o primeiro. Commodity. Ora, se você não está, né, aqui embaixo, como é que você vai exportar leite em pó, que é uma commodity? Você pode ter acordo com o mundo inteiro, né? Mindset é a priorização, quer dizer, o nosso foco sempre foi o mercado interno. Então, aqui tem uma mudança de concepção, de conceito, de, né, de entender o que, para que serve o mercado internacional. Ele serve para você produzir mais e realmente dar vazão ao produto, desde que você consiga produzir no custo que o mercado opera. Né? Acordos comerciais, acesso ao mercado, muito bom, isso estamos evoluindo. Né? Então, acho que isso é um ponto bastante positivo. E aí a qualidade, que obviamente para alguns mercados, em algum momento, isso passa a ser limitante. Mas hoje, a gente esbarra é aqui, é no custo. No custo. Bom, uma outra coisa interessante, volatilidade, né? Então, para a gente melhorar o nível da discussão, hoje o grande problema do mundo é volatilidade, é incerteza de quais vão ser os preços. Se a gente pegar aqui o coeficiente de variação do preço do leite em vários países, a gente vai ver que quanto maior a exposição ao mercado internacional, maior a volatilidade. O mercado internacional é muito volátil. Então, essa é outra história. Ah, nós vamos exportar para diminuir a volatilidade. Errado. Nova Zelândia é o que tem a maior volatilidade, né? E ela só exporta. Então, o que, que o mundo está fazendo hoje? Né? O mundo está trabalhando ferramentas para lidar com a volatilidade. Nessa sala aqui do lado, nós vamos ter um painel hoje à tarde com Nova Zelândia, com Estados Unidos e com a Argentina, para falar sobre ferramentas de proteção de margem, seguros de margem, né? Vai ter uma seguradora, inclusive, a Swiss Re, mercados futuros, contratos a preço fixo. Então, essa é uma conversa moderna. Né? O mundo está indo para esse lado, está começando a olhar para esse lado. Então, que ferramentas? Como é que funciona nos Estados Unidos? Você pode segurar receita menos custo de alimentação para vários níveis. E aí, se a receita menos custo de alimentação com uma fórmula padrão cair abaixo de tanto, você vai ganhar, né, o reembolso. Você pagou o prêmio, você vai ganhar o reembolso. Então, os caras estão estudando isso hoje, para tentar incorporar ferramentas de mercado na proteção. Porque a volatilidade é dada, não existe você trabalhar hoje no mercado sem que você tenha volatilidade, a não ser que você seja o Canadá. Como é que funciona no Canadá? O Canadá tem cotas de produção, tá certo? Então você não consegue entrar na atividade, o mercado é totalmente fechado, não exporta, não importa, o consumidor é feliz de pagar um preço muito mais caro, tá certo? E beleza, o Canadá não faz parte do mundo. Em termos de comércio, aí funciona. Beleza, não tem volatilidade. Só que o consumidor brasileiro não vai estar disposto a pagar isso. Né? Nem o governo, nem ninguém. Então, enfim. Como é que nós estamos de tempo aí, só para...
Bom, está andando, né? Bom, mudanças no perfil da produção de leite. Eu falo que a cadeia do leite é a cadeia que está sofrendo a maior transformação do agronegócio brasileiro. Até porque foi a cadeia que ficou para trás. É uma cadeia que movimenta 80 bilhões por ano e ficou para trás, se a gente comparar com suínos, com aves, com soja, milho, etc., né? E olha só, preços reais, descontada a inflação. Tem os altos e baixos, mas de 2004 para cá, o preço ao produtor tem crescido em valores reais. Que descontada a inflação. Então, tem sido estimulador, ainda que a gente tenha momentos de queda de preço. A aplicação de tecnologia tem sido mais rentável no setor. Isso aqui, a primeira vez que eu ouvi falar de compost barn, foi um artigo do professor Marcos Veiga no Milk Point, 2011. Teve 200 comentários no artigo. Eu falei, nossa, o pessoal está interessado. O que é isso? Nunca tinha ouvido falar nesse negócio. Que cadeia que tem uma busca por tecnologia tão rápida e tão grande no espaço de 8 anos? Todo mundo sabe aqui o que é um compost barn. Não tem nenhuma instituição de pesquisa com compost barn, ou não tinha, talvez já tenha alguma. O produtor fazendo, então assim, tem um dinamismo interessante. A gente fez uma pesquisa com laticínios, olha só, na média, 16% do leite de 5 grandes empresas é leite de compost barn. Isso é uma coisa interessante. 4% dos produtores e 16% do leite já vindo de compost barn. Então, é uma cadeia que está sofrendo um processo grande de adoção de tecnologia e incorporação de tecnologia. Outra coisa interessante, dados do Milk Point Radar, né? Coitado do Milk Point Radar, uma ferramenta que poderia ser muito útil para o setor, foi talvez mal interpretada, enfim. O fato é, ela trouxe muita informação interessante. Uma delas é essa aqui, ó. Ninguém tinha esse dado. Ninguém tinha esse dado. Diferença de preço por volume. Então, só no Brasil, isso aqui é uma jabuticaba brasileira, só tem no Brasil. Fazendas com maior volume ganham um preço de 15, 20, 30 centavos acima dos de menor volume. Então, no Brasil, o produtor, o pequeno produtor subsidia o grande. É interessante isso. E, obviamente, isso é um grande incentivo para você aumentar a escala de produção. Porque que commodity, eu não conheço nenhuma commodity que você produzir, né, a mais que o outro, você vai ter um preço que é absurdamente maior do que o do outro. Nunca vi isso em nenhum lugar. Isso só tem no leite. Então, isso faz com que a gente tenha uma tendência de aumento de escala de produção. Isso já está acontecendo. Os top 100, né, estão crescendo muito. Olha só dados do Rio Grande do Sul. Rentabilidade por litro e escala de produção. Uma parte disso, obviamente, é preço melhor. O cara muda de faixa. Se vocês fizerem a conta, é muito dinheiro que vai direto para o, né, pro bottom line. Os top 100 aqui do qual, fazendo a Colorado, né, Beto? Na primeira posição, Mauro também presente, né? Dois top 100 aí. Os top 100 crescendo 194% ao longo de 2001 a 2018, né? E mais interessante, de 2012 para cá, eles destoaram. Os top 100 vêm crescendo, faça chuva, faça sol. Então, há um processo de profissionalização também muito significativo entre os maiores produtores. Eu fui consultor de fazenda lá em 1900 e bolinha. O nível hoje das fazendas, dos produtores, dos técnicos, das empresas, é muito maior do que era na época que eu era, dava consultoria em fazenda. Então, há um processo de profissionalização, de incorporação de tecnologia, né? Ao mesmo tempo, né, aqui estão onde estão os top 100, né, a gente está numa região aqui que tem muito produtor grande, né, quer dizer, oeste de Minas, sudoeste de Minas, alto do Paranaíba, sul de Goiás, né, então a gente está numa região aqui que teve esse crescimento, mas, interessantemente, o Brasil, né, é um país diverso, quem cresceu mais foi a região sul, cujo perfil de produção é esse perfil aqui, né? Vamos dizer, opa, vou voltar aqui. Pequeno produtor, familiar, 10, 15 hectares, né? Mão de obra só do casal, de um filho, gado especializado, pasto, em alguns casos agora compost. Esse cara é eficiente. Esse cara é muito eficiente. Então, não dá para você ter um modelo só e analisar e falar, esse aqui é o modelo. Talvez o modelo para centro-oeste e sudeste seja escala de produção, etc. Para essa região aqui, esse modelo é um modelo muito forte ainda.
Porque o cidadão tem 10, 15 hectares e consegue produzir de forma eficiente, né? Leite versus produção, lucro por litro versus produção por hectare. Rio Grande do Sul também uma relação bem interessante. Então, a tecnologia está se mostrando mais rentável e isso a gente está assistindo no dia a dia, né? Então, a visão histórica da cadeia do leite, essa é uma grande mudança que a gente tem. Baixa escala de produção, baixa produtividade, pouca preocupação com qualidade, interferência governamental, atividade vista como marginal. Essa era a visão histórica. Leite é aquele negócio ruim, né? Tem um livro muito interessante, vocês já leram, do Mineiro, né? Chama As Vacas Leiteiras e os Animais que as Possuem. Não, vale a pena ler. Comprem num sebo, estante virtual, comprem esse livro, é divertidíssimo. Que é um escritor que é produtor de leite. E ele conta, né? Como é que é, não sei o que, tal. É muito divertido esse livro, vale a pena ler. É da década de 80, né? Então, ele fala o seguinte, né? Qual é a definição de uma bacia leiteira? Quando uma região não dá para o gado de corte, nem para o café, laranja, soja, feijão, eucalipto, cenouras e pimentões, é quase certo que dela emergirá uma pujante bacia leiteira. Né? Então, essa era a visão da bacia leiteira naquela época. Né? O negócio não serviu para mais nada, vai produzir leite. Né? Então, isso está mudando. Né? E a questão do viés social, 5 milhões de pessoas envolvidas, mais de 1 milhão de produtores, 99% dos municípios produzem leite. Eu até entendo o discurso político, mas nós temos que entender que esse discurso não é um discurso que ajuda. Né? 99% dos municípios produzem leite. Isso é ruim. Isso é ruim, porque isso não traz eficiência. Tá certo? Por que a região de Castro é um polo crescente? Porque é óbvio que se você tem um monte de produtor ali, você vai ter mais laticínio comprando leite, você vai ter os melhores técnicos, você vai ter as melhores revendas, você vai ter a melhor mão de obra. Agora, se você está num município que só você produz leite, como é que você vai ser competitivo? Então, não é bom todos os municípios produzirem leite do ponto de vista de eficiência, né? Opa. Então, está aqui, ó. Isso aqui na Nova Zelândia, captação de leite da Fonterra, cada bolinha é um tanque. Então, você vai ter logística. A ordenha do cara quebrou 3 da manhã, 3:30, tinha um cara consertando, vindo da cidade. Serviços, mão de obra, peso político, captação de leite, etc. Então, a questão dos clusters de produção. E a gente hoje está evoluindo, né? Os top 20 municípios estão aumentando devagarzinho, os top 50 estão aumentando, os top 100, mas ainda é muito pulverizada a produção. E a gente acha bonito ser pulverizado. Então, só para a gente colocar toda essa agenda aqui, como é que nós estamos, Gustavo? Quem que está controlando aí? Ninguém? Então, vou falando aqui. Ninguém controlando? É com você, né? Então, eu devia ter ficado quieto aqui, porque... Né? Enfim, então, essa agenda aqui, toda, ela está acontecendo, e uma parte dessa agenda vai ser direcionada muito pelo consumidor. Tá certo? Esse é um ponto cada vez maior, e eu vou discutir isso agora. E aí é um ponto que eu vou colocar, que eu acho que a gente está envolvido na produção. 30? Nossa, então tem bastante tempo aí. Porque eu vejo assim, eu tenho tido a oportunidade de participar de vários fóruns lá fora, sobre consumo, e eu olho isso e falo, nossa, nós não estamos nem... É assim, tem um muro, nós não estamos nem vendo o muro. Não é nem que a gente vai ver como vai pular o muro, nós não estamos nem vendo o muro. Tá certo? Essa é a sensação que eu tenho hoje, tá? De ir lá fora e ver o que está acontecendo. Então, eu vou colocar algumas coisas aqui. O grande problema hoje da cadeia do leite do Brasil chama-se indústria de laticínios. Tá? E não é porque a indústria é não sei o quê. Não, é porque a indústria não ganha dinheiro. Esse é o problema, em grande parte, né? Então, olha só, vou mostrar algumas coisas. Aqui eu já mostrei para vocês. Queda no, né, o crescimento fortíssimo. Nenhum país do mundo teve esse crescimento. Tá? E, curiosamente, os 4 principais laticínios tiveram um problema. A LBR quebrou, a BRF vendeu a área de lácteos porque não dava dinheiro, a Itambé vendeu 50% da Vigor, senão provavelmente não ia conseguir continuar, e agora vendeu tudo para a Lactalis. E a DPA acabou a parceria, ou seja, os 4 maiores. Não é curioso
que num setor teve um crescimento absurdo de consumo, os quatro maiores andaram para trás. Foi o que aconteceu. Tá? Aqui é um negócio que a gente faz, que a gente pega um mix de produto, leite UHT, pasteurizado, pó e queijos. Não tem os produtos de alto valor agregado, mas são os principais produtos commodity, né? Então a gente coloca lá o preço de venda, né, que o laticínio vende para a indústria, o supermercado vende para o consumidor, o laticínio vende para o supermercado e o supermercado vende para o produtor. Né, o produtor vende para o, perdão, o produtor vende para a indústria para o supermercado para o consumidor. Então a gente vê que, no geral, né, a situação do produtor, se a gente pegar 2015, ó, ele caiu aqui. E foi suficiente já para dar um susto, né? A oferta diminuiu e tudo mais. 2009 também caiu. No geral, o produtor tem ficado entre 38% e 39%. 2018, 42%. Aqui foi 47%, mas pegou esse primeiro semestre, que foi um primeiro semestre irreal, né? Porque os preços do varejo não subiram. A indústria, ao meu ver, errou a mão, sinalizou algo que não tinha nenhum sentido. E o resultado foi que agora nós estamos vendo o outro lado da moeda, né? Mas, no geral, a indústria, aconteceu um fenômeno muito interessante. De 2010 para cá, a indústria perdeu margem para o varejo. Certo? Esse é um primeiro ponto. A indústria perdeu margem para o varejo. E, se vocês forem ver, essa curva aqui é muito mais um espelho do que essa aqui. Embora o conflito que a gente assiste é produtor e indústria, né? O que acontece é que o espelho invertido é indústria e varejo. Essa é a briga principal, né? Então, essas aqui são as margens da indústria de UHT, históricas, né? Então, essa aqui é a margem histórica do leite UHT, tá certo? Em relação à época do ano, reais por litro. 2018 teve um período interessante aqui, sem dúvida, mas esse ano está uma coisa muito ruim, né? Então, esse é um ponto importante. Por que tem que olhar isso aqui? Ora, se a indústria, que é a nossa cliente, não consegue ganhar dinheiro, esse é um sinal de alerta que em algum momento nós não vamos conseguir também, né? Os momentos que a indústria ganha mais dinheiro no Brasil, isso tem dado mostrando, são os momentos em que o preço do leite ao produtor mais sobe. Um fato também, né? Porque aí consegue remunerar, etc. Né? Olha só efeitos da crise. Isso aqui é o canal atacarejo, né? Que é o cash and carry, né? Que são essas Tenda, Maxi, Atacadão, etc. Cesta de lácteos cresceu 5%. 2016 para 2017, no ano de retração do consumo. Então, houve uma troca de canal de venda. Quem está olhando isso? Né? Se você está vendendo mais num canal que paga menos, em algum momento essa conta vai chegar. E muita gente que passa aí nesses canais, nessas lojas grandes, com pouco serviço, com pouca variedade, acostuma e fala, pô, está barato, eu não vou voltar a comprar no Pão de Açúcar, no Carrefour, vou comprar nesses... Né? Então, esse é um problema... que acontece, que a gente tem que, nós estamos monitorando, né? Nielsen está falando isso aí. Olha só, cesta de lácteos, em algumas categorias, leite condensado, 25% das vendas já são feitos em cash and carry, atacarejo, né? 18% do total da cesta de lácteos, iogurte ainda é baixo, né? Então, é um ponto importante. Outra coisa, participação dos 12 maiores laticínios, se a gente analisar, puxa, está caindo a concentração, né? Olha, os 12 maiores é 30% só, então... só que cada vez mais tem laticínios que não reportam, né, para Leite Brasil. O resultado é que o número real é mais próximo de 47%, 48%. Então está tendo um processo de consolidação, de concentração no setor. Tá? E que isso tem o lado positivo, que é a capacidade de negociar com o varejo, é melhor, né? Por outro lado, o produtor fica à mercê, vamos dizer assim, de menos empresas. Às vezes, regionalmente, você tem uma concentração que determina o mercado. Então, você tem o lado bom e o lado ruim. Tá? Então, por isso que tem que estar atento para não perder poder de negociação. Todas essas empresas aqui estão no Brasil há menos de 4 anos, 5 anos. A Lactalis é a mais antiga, né, que já é a maior. Mas olha só, a Coca-Cola comprou a Verde Campo, a Lala comprou a Vigor, General Mills comprou a Laticínios Carolina, por enquanto, né? A Leprino, que é a maior fabricante de mussarela do mundo, nos Estados Unidos. Ninguém conhece porque ela não tem produto de marca, ela faz
produto para Pizza Hut, etc., comprou a Piquenique no Paraná, a Emmy comprou a Porto Alegre aqui, a Granaroro comprou a IEMA, aqui empresa italiana, né, Granaroro, e tem dois fundos de investimento aqui, Arlon, que é um fundo americano enorme, e a Aqua, a Aqua comprou a Laquilelo, no Rio Grande do Sul, né, Santa Catarina, e o Arlon comprou, investiu na Betânia, no Nordeste. Então, a gente certamente vai ver uma cara muito diferente do setor de laticínios no mundo. Tá? Então, a indústria tem tido que lidar com matéria-prima mais cara, com perda de margem para o varejo, novos canais que priorizam preço e volume, consolidação com novos players e uma demanda que vem caindo. Né? Então, as mudanças vão muito além e vale a pena a gente comentar um pouquinho sobre elas. Isso afeta a maneira como a gente produz. Né? Então, uma das coisas que a gente tem que estar muito atento é a questão de rotulagem nutricional. Né? Você começar, tem um trabalho grande sendo feito pelas entidades para você evitar, né, que o pior aconteça. Né? Então, hoje, você tem uma discussão para colocar nos alimentos sinais. Né? Então, se você pegou o alimento, você tem lá um negócio vermelho, você fala, pô, isso aqui é ruim. Né? Então, hoje, isso tem um potencial muito grande de afetar o consumo e as entidades estão atentas, estão fazendo um trabalho forte aí junto a governo para evitar o pior. Né? Mas isso pode impactar o nosso mercado. Esse dado aqui, esse material, eu gosto muito dele, foi colocado pelo J. Waldo Vogel, que é o vice-presidente da GFA, que é a maior cooperativa de lácteos dos Estados Unidos, no Dairy Vision, um evento que a gente fez. Né? Então, o que, que ele falava? Ele falou assim, olha, a visão produtivista, que era a que tinha no passado. O produtor produzia leite com eficiência, só isso. As indústrias eram grandes, buscam preço, tem que ser eficiente também. Os canais de venda poucos e poderosos e o consumidor previsível. Então, aumenta a eficiência, aumenta a produtividade, reduz custo e vamos colocar produto no mercado. Ele fala, isso aqui não existe mais. Como é que é hoje? O consumidor é imprevisível, imprevisível com as redes sociais, com a pós-verdade. Né? O que é a pós-verdade? A percepção vale mais do que o fato, né? As pessoas não estão analisando mais os fatos. Os canais são totalmente fragmentados. Então você tem o cash and carry, mas você tem loja de conveniência, você tem uma empresa nos Estados Unidos que o canal de venda dela é motorista de Uber. Né? Então você tem canais fragmentados. E canais de mídia também. Então, essa é outra história. Eu participei da Láctea Brasil, fui diretor de marketing, né, há 15 anos atrás. Houve uma mudança muito grande. Né? Então, você vai... Eu tenho muitas dúvidas, Geraldo, sobre a efetividade de campanhas de consumo de leite. Por dois motivos. Primeiro motivo, hoje você não consegue atingir um canal único. No passado, você punha na Globo lá, meu, você pegava todo mundo. Hoje você não pega. Né? Você tem Facebook, você tem Instagram, você tem muitos canais diferentes. E o segundo é que não vai existir mais o que a gente chama de leite. Esse é outro ponto polêmico. Não vai existir mais leite. Entendeu? Ah, beba leite, tome leite e tal. Leite. Que leite? Porque vai ter o leite sem BST, o leite orgânico, o leite sem transgênico, a pasto, o que tem valores, que estão. O leite. Né? Quer dizer, o leite envasado na propriedade. Então, assim, cada vez mais esse consumidor ele vai estar demandando, o mundo vai ser um grande mercado de nichos, se a gente olhar para o futuro. Então, qual o leite? Que leite? Né? Não vai ser todo igual. Né? E as indústrias, você vai ter as grandes que buscam preço, vai ter as locais, inovadoras, criativas, produtos frescos. Então, o que está acontecendo hoje no mundo, para vocês terem uma ideia, tá? É que as pequenas e médias empresas estão ganhando espaço das grandes. O crescimento anual das 25 maiores empresas de consumo nos Estados Unidos versus pequenas empresas, crescendo as grandes 1% ao ano, as pequenas crescendo 5% ao ano, estão roubando o mercado. Porque o consumidor não quer comprar da grande empresa, ele perdeu um pouco a confiança, ele não se identifica mais com aquilo. Então, essas grandes empresas estão hoje com um dilema importante. Porque no passado, você ter a marca Nestlé era sinal de... Porra, Nestlé. Cara, hoje, se bobear,
produto pode ser excepcional, mas o consumidor olha e fala, mas essa empresa é uma grande corporação, que, ah, não, não quero. Quero do seu Zé ali, que eu conheço como é que é feito, etc., e vou ajudar a comunidade, etc., etc. Então, tem essa mudança muito grande. É, os millennials, né, tem 2,8 vezes mais propensão a comprar novas marcas e 3,7 vezes mais propensão a evitar as grandes marcas de consumo. Então, por isso que o Jorge Paulo Lehmann, né, que ele falou? Ele sempre trabalhou, como é que o cara ficou o cara mais rico do Brasil? Comprava marcas tradicionais e grandes, porém ineficientes, do ponto de vista de gestão, arrumava, ó, então, sempre trabalhamos com marcas tradicionais e grandes volumes em um mundo que não mudava tanto, bastava que nós nos concentrássemos em sermos eficientes e nos sairíamos bem. Compra uma empresa, né, engessadona, só que tem marca forte, o mundo não muda muito, e põe para rodar. Não está funcionando mais. Kraft Heinz, ele já viu que não vai rolar, né, então não funciona mais. Então ele coloca que, né, ó, novas demandas de clientes estão exigindo que empresas do 3G se adaptem, diz Lehmann, com inovação nos negócios. Lehmann se diz um dinossauro apavorado. Tá? Então, olha só, as grandes empresas estão comprando empresas pequenas. Então, essa empresa foi comprada pela Land O'Lakes. Ela tem uma narrativa, a palavra vai ser narrativa. Que história você vai contar? Né? Que história você vai contar para o seu consumidor? Né? É um ponto interessante. Então, essa aqui é uma outra empresa, aí aparece o dono lá com a filha, com a mulher, como é que eles começaram a produzir. Então, o consumidor, à medida que ele aumenta a renda, ele vai começar a buscar esse tipo de referência. Tá certo? Então, isso está acontecendo. Ah, mas isso está acontecendo principalmente na Europa. Sim, mas cada vez mais as coisas se aproximam. Nós vamos colocar alguns exemplos aqui. Né? Olha só esse caso também. Foi apresentado no Dairy Vision 2016. É dos Açores, que é uma ilha em Portugal, no meio do Atlântico, que se parece com a Nova Zelândia. Problema, leite UHT, baixo valor agregado. Eles criaram um programa de certificação de propriedades rurais, com, nesse caso, leite a pasto, né? E conseguiram agregar valor. Eu vou até, vamos ver se funciona aqui o. Será que funciona o vídeo? Só um pouco. O programa Leite de Vacas Felizes é sobre ter o melhor leite. E o melhor leite vem de vacas que comem erva fresca como devem e vivem ao ar livre como devem. É um leite selecionado por elevados critérios de qualidade e por práticas agrícolas sustentáveis. Este programa é sobre fazer o bem para nós, para os nossos animais, para o solo, para o ecossistema, para a nossa economia e para as gerações vindouras. Se tivermos o melhor leite, conseguimos entregar produtos lácteos mais saudáveis e saborosos. O programa Leite de Vacas Felizes está dividido em 5 pilares. A pastagem, o bem-estar animal, a qualidade e segurança alimentar do leite, a produção sustentável e a eficiência. Então, esse é um exemplo, né, de iniciativa, né, interessante. E óbvio que é um posicionamento diferente, né, que vai encontrar um nicho de mercado. Né? Existem outros nichos de mercado. Mas o que eu quero dizer é que a maneira como o leite é produzido tende a ser cada vez mais importante. E nem todo leite vai ser igual. Certo? Nem todo leite vai ser igual. Então, isso pode, inclusive, mudar um pouco a maneira como os fornecedores relacionam com os laticínios, que é o que a gente aposta. Que é o quê? Aqui tem um dado, um esquema teórico, né, que é o seguinte. À medida que você tem um produto na tua cadeia de fornecimento em que ele é altamente central para o negócio, ele é altamente importante para aquele negócio, né, e à medida que você tem um custo de troca elevado de um fornecedor, você sai, você migra de uma relação de mercado puro para uma relação muito mais estratégica de longo prazo. O que quer dizer isso? Ora, vamos pensar no oposto. Se tanto faz eu comprar o leite do produtor A ou B, cara, eu vou pagar o menor preço possível e eu não vou ter uma relação de muito longo prazo com esse produtor, eu vou para o mercado puro, tá certo? Se aquele leite, se eu perder, ele vai impactar o meu negócio, opa, então eu tenho que ter algum outro tipo de acordo, porque isso passa a ficar mais central para o meu negócio e eu passo a ter um custo de troca mais alto. Então, à medida que a origem do leite vai ficando mais importante, e já tem laticínios trabalhando nisso,
né, poucos, mas já tem laticínios trabalhando nisso, e acho que pode ser uma tendência, vocês olharem quem são os laticínios que estão trabalhando nisso, né, que estão olhando relação de mais longo prazo com o produtor. É, você tende a ter formas diferentes de relacionamento, né? É, e novas formas de precificação e distribuição do valor gerado, eventualmente, também. Tá? Esse aqui é um exemplo interessante também, nesse sentido, também da GFA, que é a maior cooperativa de lácteos do mundo, né? E a GFA tem um projeto de 400 mil litros por dia, super pequeno para uma cooperativa que produz 30 bilhões de litros por ano, né? Mais, que são 8 membros dela, mais a Arla Foods, que é um laticínio da Dinamarca e da Suécia, para ter uma linha de queijos especiais chamada Craig Station, com sustentabilidade, com biodigestor, etc, etc. Então, eu falei com o cara, falei, puta, mas 400 mil litros para vocês, um projeto desse, ele falou assim, viu, para você ser grande hoje, você tem que ter um monte de coisas pequenas, porque não vai ser com um produto mais que você vai conseguir conquistar o mercado. Tá? Então, é um ponto bastante interessante. E aí você entra... Eu falei, por que os produtores são sócios? Os produtores têm 10% do projeto. Né, os produtores. São 8 produtores. Ele falou assim, porque o produtor empresta a narrativa. Que é você entrar no site e ver que são empresas familiares, tem um molequinho, não sei quantas gerações, sustentabilidade, cuida bem do animal. Então, outro dia, a gente teve num evento, né, no Interleite Sul, teve uma palestra sobre marketing, a visão do consumidor, etc, etc. Aí uma pessoa chegou para mim, um técnico, e falou assim, nossa, essa pessoa só falou besteira. Só falou bobagem. Você viu? Acho bom você prestar atenção no que o consumidor está falando. Né? Claro que você tem o outro lado, que é como evitar, né, que informações equivocadas ganhem força. Né? Isso é um problema também. Né? Mas, por outro lado, você ir contra o consumidor é muito ruim. Certo? Então, aqui, ó, Craig Station, você tem uma loja aqui, então você cria uma experiência do consumidor. Então, aqui é uma associação que a DFA tem 70%, a Arla tem 20% e 8 produtores têm 10%. São sócios do projeto, né? Porque a origem do leite é importante. Tá certo? Aí você fala, pô, aqui no Brasil já tem laticínio grande, também trabalhando a questão de origem do leite. Quando que você tinha informação de onde veio o leite? Só nos leite A. Né? Só nos leite A, basicamente. Hoje não, você tem, né, grandes laticínios começando a olhar para, mas é ponta de iceberg. É, mas é tendência, e é onde está o valor agregado. Né? É onde está o valor. Aqui outro, né, leitíssimo, né, o Delicari, que é a marca de sorvetes e iogurtes deles. Você vê, ó, fotógrafo, né, foto bem feita, né, leite de gado criado, alimentado no pasto. Então, cada um vai explorar seu nicho de mercado. Um vai explorar leite A2, tem seu espaço. O outro vai explorar leite a pasto. O outro vai explorar sustentabilidade. O fato é, não vai existir, né, pelo menos, um grande valor do leite. Né? Inclusive, o produto que vai crescer de consumo não vai ser leite fluido. Né? Não vai ser leite fluido. O leite é uma boa plataforma para desenvolver outros produtos. Né? E a gente não está sozinho, obviamente. Aqui é o crescimento nos Estados Unidos dos bebidas de vegetais, né? Crescendo 9% ao ano. Então, esse é um ponto. Né? Aqui está chegando ainda, tá, o custo alto, mas é um ponto. Né? Nós temos que olhar para isso. Falar, puxa, esses caras estão entrando. Bebida de amêndoa, arroz, coco, etc. Né? Hoje tem muito mais opção. Então, nós temos que trabalhar muito a questão de inovação. O leite é uma excelente plataforma, tem N componentes, N tipo de iogurtes que você pode fazer, de queijo, de formatos. É uma bela plataforma. Mas nós temos que inovar. Nós temos que trabalhar mais a questão de inovação por parte das indústrias. Nós estamos muito atrasados. Né? Então, aqui, ó, a White Wave, que era líder de mercado dessas bebidas, né? Nos Estados Unidos, né? E ela foi comprada por quem? Quem comprou essa empresa aqui? A Danone. Né? Agora chama Danone Wave. Então, o laticínio, ele tem formas de se movimentar nesse ambiente. Né? Ele vai fazer aquilo que o consumidor quer. Agora, esse aqui é interessante também. É uma empresa chilena, né? Que faz produtos por combinação de moléculas através de um algoritmo matemático.
Então aqui os caras fizeram uma maionese que não tem transgênico, lactose, glúten, colesterol, ovo e soja. E os caras falam que vão fazer leite também. O cara combina, e quem faz isso é o Giuseppe. Giuseppe é um algoritmo matemático que combina milhões de moléculas e entrega uma solução. Então, o mundo está muito louco, porque ao mesmo tempo que você tem a busca, às vezes, por origem, para o tradicional, para aquele produto artesanal, né, que remete ao nosso passado, você tem na outra vertente uns caras loucos fazendo produto matemático, né, quer dizer, alimento com matemática. Né? E essa empresa aqui foi o primeiro investimento na América Latina do Jeff Bezos, que é o fundador da Amazon. Né? Então, tem dinheiro vindo nesse tipo de coisa. Né? Então, essa questão da sustentabilidade, né? Essa questão da saúde, e aí não é só CBT, nós estamos falando de resistência antimicrobiana, estamos falando de um monte de bicho aí que vai pegar, né? E que nós temos que nos adequar. Pegada de água, tudo isso vai fazer parte da nossa agenda. Nós vamos ter que enfrentar, né, as pós-verdades, etc, etc. Né, para que a gente consiga, né, vender cada vez mais e ter um futuro interessante. Né? Então, aqui é o leite também, o Perfect Day Animal Free. Animal Free Milk. Né? Então, ele está comparando aqui com leite orgânico, né, e com plant-based. Né? Então, ele fala que a experiência do orgânico é tão boa quanto a dele, o plant é ruim. Nutrição é tão boa quanto, mas ele bate em alergenicidade, shelf life, sustentabilidade e segurança alimentar, food safety. Né? Então, essa é a agenda que a gente vai ter que olhar para frente. Né? E, obviamente, isso traz oportunidade. Então, a grande provocação que eu falo é o seguinte, será que renda vai ser suficiente? Talvez, em algum grau, vai ser importante, sem dúvida. Se não tiver renda, não vai ter consumo, mas talvez nesse novo ambiente em que o consumidor tem muito mais produto à disposição, né? Tem muito mais opções de se alimentar, talvez a renda não seja suficiente. Tem que trabalhar inovação, trabalhar transparência, trabalhar de fato. Né? Vou contar um exemplozinho aí. Né? Eu estava num evento na Califórnia, que nem era um evento de leite, era um evento de AgTechs. E aí nós fomos visitar uma fazenda de leite, por acaso. Aquela fazenda típica da Califórnia, 3 mil vacas, né, 3 ordenhas, piquetão, etc, etc. Aí tinha uma menina da brasileira, né, ela chegou que não era do leite, falou assim, Marcelo, então é assim mesmo que os caras produzem aqui? Eu falei, aqui na Califórnia é assim que produz mesmo, né? Aquele cheiro de esterco, né? Aí ela falou assim, eu não quero consumir um produto desse. Não interessa se é bom, eu não quero consumir um produto desse. Então, esse é o consumidor do futuro. O consumidor tem escolha. Ele olha e fala, cara, eu não quero consumir esse produto. Então, tem fazenda já hoje, teve palestra no Interlito Sul. Eu estou deixando as bezerras com as vacas mais tempo. Pô, mas por quê? Porque eu quero que meu consumidor ache que foi desenvolvido o instinto maternal e tal, não sei o quê. Pô, mas tecnicamente está errado. Não, tecnicamente está errado, mas o consumidor quer. Né? É que nem galinha caipira, é que nem... né? Quer dizer, você tem que se adequar e ver como a gente consegue produzir com eficiência. Né? E, ao mesmo tempo, né, como disse o diretor da Coca-Cola, tem um setor de oportunidades quando você fala em leite. É um produto nutritivo, que tem N substâncias que pode inovar de diversas maneiras. Né? E para falar em inovação, só para, nesse mundo bem louco, né, que a gente está assistindo a muita coisa nova, a gente tem uma iniciativa lá em Piracicaba, o AgTech Garage, que é uma empresa que eu sou sócio, e que é um hub de inovação. Né? O que é um hub? É um local que você tem várias pessoas juntas. Nós temos hoje 14 startups lá dentro, que são empresas da área agrícola, etc., que estão com produtos inovadores, soluções inovadoras. E a gente tem hoje 4 grandes empresas que são as nossas parceiras, né, que estão lá dentro também. Então, na saúde animal é a Ourofino, né? Então, por coincidência, é a Ourofino, então, enfim, é o nosso parceiro de saúde animal. A gente tem o Sicred na área financeira, a gente tem a Bayer Health Crop, né, na área de químicos, e a gente tem a OCP do Marrocos, que é fertilizante, líder mundial em fosfato, com equipes de inovação lá dentro, interagindo com as startups, porque o mundo está mudando muito, você tem que acompanhar, né?
Então, esse aqui é o nosso espaço lá. E fico à disposição para alguma pergunta, se tiver. Obrigado. Pessoal, o Gustavo vai presentear o Marcelo pela disponibilidade dele em vir participar conosco da Rota do Leite. O Marcelo vai ficar conosco. A gente vai fazer uma pausa, agora tem um milk break, então ele vai estar também, se vocês tiverem alguma pergunta. Eu só tenho alguns avisos, que só para lembrá-los que ao final do evento a gente vai ter a mesa redonda e a gente também vai presentear, a gente é ouro fino, né? Quem ficar conosco até o final aqui na sala com esse maravilhoso presente, livro escrito pelo professor Marcos Veiga sobre controle de mastite. Vai ter autógrafo, vai ser muito bom, viu? Pessoal, 15 minutinhos então. A gente retorna por volta das 11h25, certo? Pontualmente.